Salve o tricolor paulista, sejam muito bem-vindos a mais um Tricolaços de número 34, gente, olha só. Rapaz, o tempo passa, mas o que não passa são as horas que a gente está aguardando essa partida de estreia do São Paulo Futebol Clube na edição 2024 da Copa Libertadores, rumo ao Tetra, será? Vamos ver aí se o Carpini vai dar conta, ou se não for o Carpini, né? Como em 2005 tivemos troca de treinador no meio da competição... E deu tudo certo. Eu sou Alexandre Salvador, como vocês sabem, né? Tô aqui fazendo o papel de âncora, já que o nosso âncora famoso está pelas ruas da Bélgica, né? Enfim, até tem uma pergunta que vou apresentar meus colegas aqui de bancada. Tem uma estreia hoje, Grande. Arnaldo Ribeiro. Eu sei disso. Nós temos o nosso querido Leandro Menezes, que fica nos bastidores aqui, ó, da experiência. Leandrão é tricolor, ele tem um canal no YouTube chamado Na Bancada. Né? a gente troca muito e ele que faz as postagens então você vê alguma groselha já pode já sabe quem xingar entendeu <laughs> é isso não vai aliviar para ele também não ele que foi batizado né velhão por Paulo Silas como é que ele batizou o Silas o Silas veio aqui e falou assim nosso Toninho Cerezo é isso aqui, ó. é o nosso teninho, Toninho Cerezo ah. da geração Z rapaz é, é, é exato, isso mano. Leandrão, que prazer velho de ter aqui você com a gente vamos falar de Tricolor hoje né com certeza. Prazer é todo meu de estar tá participando aqui com vocês. Pô, tá do lado de Arnaldo, Alê, caras que eu acompanho aí há muito tempo, principalmente o Arnaldão, acompanhava na ESPN já. É um prazer enorme. Também tá ao lado do nosso convidado, é um grande prazer. Fico muito feliz de estar tá aqui hoje. Bom, é isso. Bom, antes de apresentar o nosso convidado, eu tenho que só fazer um agradecimento antes, além da experiência, que é essa casa maravilhosa que nos recebe aqui, que tem esse estúdio, todo equipado com nossas... As nossas é, Nossos artefatos, né? nossas preciosidades, raridades aqui do mundo tricolor. Eu tenho que agradecer também a KTO, que eu tô até com a camiseta aqui, ó. ó olha só. No The Odds é o seguinte, pessoal. É a, a Casa de Apostas que apoia todo esse ecossistema, não só o Tricolás, mas o canal Arnaldo Tirone, o canal Três Zagueiros. Então, muito obrigado a KTO. E para você que ainda não se inscreveu, é moleza. Você vai lá no site da KTO. Aponta o site para esse QR Code que tá bem aqui, ó. Ó, ó aqui, ó. É Aponta o celular isso, pra, com a câmera do seu celular pra esse QR Code, você vai ser direcionado pro site da KTO. Aí é o seguinte, no primeiro depósito, você colocando o código CUPOM Tricolor, você vai ter direito a 20% de bônus. Ou seja, botou sem pila, que é o limite lá que a KTO permite, você vai ganhar vintão de volta, rapaz. Você vai poder botar no Tricolor quem vai fazer o primeiro gol de São Paulo, quanto que vai terminar o jogo, enfim... Não sei se tem ódio, se o Carpini fica ou cai, mas não sei se essa ódio tá muito baixa lá, não. Bom, é isso, pessoal. Queria agradecer muito, então, o pessoal da Cateó que tá com a gente. Valeu. E, bom, agora sem mais delongas. Cara, eu vou apresentar um, um, um colega aqui, né, nosso, de, de conteudista, né? Porque eu sei que ele é publicitário de formação, mas, né, jornalista com tanto rigor de apuração. Roqueiro. E se, roqueiro. E se você acompanha ali no, no Twitter, principalmente onde ele... Faz as postagens, coloca as informações, as apurações, né? Apurações históricas, estatísticas, né? Ele é um cara que, assim, todo São Paulino tem que seguir. É meu xará, Alexandre Gisbrecht. Acertei a pronúncia, Alexandre? Faltou só o Tzinho no fim, mas é. Quase isso, Gisbrecht. vai. Gisbrecht. Ah. Aí, rapaz, é isso. Tá vendo? Nossa Ale? leitura obrigatória diária. Já. É isso, manhãs. ele é agora o editor, então por isso que é nosso colega de profissão. É editor do Anotações Tricolores, Ale, para quem não conhece ainda o White, AT, o, Aite, Ate, o que, que se trata do Anotações Tricolores e me conta um pouco dessa sua ideia de criar esse produto digital voltado para para São Paulinos. Ah, bem, primeiro boa tarde, né? É, o Anotações ele surgiu de uma necessidade própria. Porque já faz mais de 15 anos que eu guardo o noticiário diário sobre São Paulo, dos jornais. Comecei guardando do Jornal da Tarde, o Jornal da Tarde acabou em 2012, passei a guardar o Lance, e o Lance acabou em 2020, quando começou a pandemia. Aí, eu, quando eu vi que o futebol estava voltando e não tinha mais algo para eu guardar é, com, com o noticiário, assim, para quem faz pesquisa histórica... Não adianta muito Google, você precisa ter um arquivo com linearidade, você precisa saber o que aconteceu naquela semana e não artigos isolados sobre um determinado assunto. E Então eu pensei, bem, o que, que eu vou fazer? Comecei a fazer um. Comecei a acordar mais cedo todo dia, pegava o noticiário do... dos portais e montava um PDF com copiar e colar das matérias, simplesmente. Pra quê? Pra consumo próprio. Então, uhum. eu ah, arquivava um PDF no fim do mês com, todo, com tudo que tinha saído e, e beleza. Uhum. Só que a gente ainda estava no meio da pandemia e eu trabalhava num, num setor que é o setor provavelmente que foi mais atingido pela pandemia turismo corporativo. Rapaz. E aí é, eu comecei a ver bem. Eu, a, eu trabalhava numa empresa japonesa, então, é uma empresa que segurou as pontas o máximo que deu, mas aí chegou uma hora, os caras começaram a ter que cortar. Bem, veio a primeira leva, veio a segunda leva, veio a terceira leva. tá chegando a minha hora, porque. Não... <risos> <risos> tá sobrando menos cabeça aqui para cortar. Exatamente. Aí eu pensei, bem, se acontecer, Deixa eu botar mais será que eu consigo, é, sei lá, tornar isso o meu ganha-pão? Só que, óbvio, não poderia mais seguir copiando e colando as matérias, mas eu poderia fazer um resumão. Uhum. É, o. o trazer as notícias, organizar as notícias, porque cada portal você entra e isso vale para todos os portais. É culpa do formato, não do portal. Você vai cê entra na página do São Paulo ou de qualquer outro time. O que, que é aquilo? É uma lista de links. Você não sabe o que que ali é importante e o que que não é. Uhum. Está cê... elencado por ordem de publicação e é uma lista. E às vezes nem por ordem de publicação. Está tá mais ou menos ordenado por dia, mas dentro do dia você vê lá 12 horas, 17 horas, Sim. 11 horas. Está bagunçado. É, e aí então você não tem como saber. Você vai, vai clicar numa matéria, você não sabe se é uma nota de curtas ou se é uma matéria extensa. Então eu, pensei, eu vou organizar isso como um, um jornal, uma revista. e Sozinho? Sozinho. Aí eu pensei, bem, eu acabei sendo demitido no dia 7 de dezembro. Então, no de dia 2020. 7. De 2020. Uhum. Passei aquele dia inteiro é, arquivando as coisas do, do trabalho para quem fosse continuar fazendo o que eu ia fazer, para deixar tudo organizado. E depois, é, no, dia, no dia seguinte, no dia 8, eu, eu liguei para um monte de gente, um monte de amigo, falando: Nossa, eu tô com isso aqui na cabeça. Falaram para mim: Faz um canal do YouTube. Uhum. Aí eu falei: é, Eu não quero. É, assim, até quero, até pretendo eventualmente fazer, mas não é isso. Não é, não é esse o meu o, o meu foco. Se eu for fazer um canal no YouTube, eu vou ser mais um. Eu quero ter o algo diferente. É. Porra, que legal, cara. E aí, ah, então, é, faz assim. Aí o pessoal me ajudou com é, precificação. Eu não sabia quanto eu ia cobrar. Né? É. Então, o. Quem me ajudou muito nisso aí foi o Rodrigo Capello. Falou, você precisa é. cobrar mais do que você está pensando. Cabelo. Porque se você se você cobrar isso aí, é, assim, você está entregando um produto artesanal. Não, não adianta você pensar que ah, você vai cobrar o mesmo que a Folha. A Folha oferece mais conteúdo. A Folha não oferece o seu conteúdo. Uhum e eu fiquei com isso na cabeça e quem também ajudou foi o Mauro Betting quando o preço na época era 30 reais por mês ele falou uma moeda que cai em pé por dia olha o cara já meteu <laughs> até Grande um meter. slogan é. né pô é, hora, ele fora. é rápido né cara? É. então e eu, eu parti parti dessa e comecei a fazer aí comecei a, a, a fazer cada, cada vez menos o copiar e colar ainda para mim tava fazendo os números zero uhum. aí quando na, na verdade não eram nem números zero ainda eram edições bem teste eu comecei os números zero se eu não me engano no dia 17 de dezembro uhum. Uhum. E aí sim, já com conteúdo próprio. E... Pô, que sorte, né? Porque você pegou entre uma temporada e outra. Não, Se bem que não. Não, né? não. É que não no parou. No meio né? da temporada. Da... Puta, era o finalzinho de Diniz lá. E ah, eu rapaz. peguei. peguei assim, eu comecei com uma vitória sobre o Atlético Mineiro, ou sobre o Botafogo. Aí depois é, teve, teve com o Atlético Mineiro, teve com o Fluminense, e aí teve a eliminação na Copa do Brasil Grêmio, e teve aquela Grêmio. sequência, aquela derrocada. Meu Deus. Né? Com... Que Quantos é. pontos? Sete, né? Ah, nem Eram sete lembro. pontos? Sete pontos. São Paulo tinha sete ah, pontos na de vantagem. Sete é. pontos, ah, sete Quando, pontos de vantagem. Não perde mais, o né? Do Bom, do depois bota a Mas na verdade é. eram cinco líquidos. É. Porque o Flamengo tinha um jogo, jogo a, a menos. menos, ele podia, se ele ganhasse esse jogo a menos, ele Sim, ficaria assim. Verdade. E, e aí foi aquela derrocada, aquele, Meu Deus. aquele monte de desastre, a demissão troca de, do Diniz, troca, de né? troca de gestão, tudo mais. E se pegar o que era o Anotações naquela época, as primeiras edições, e comparar com o que é hoje, é um negócio assim, eu, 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 eu não fico com vergonha, óbvio, porque aquilo era o que dava para fazer naquele claro. momento, e eu estava aprendendo a fazer o que é hoje, mas eu, quando eu olho hoje, eu penso assim, nossa, como, como evoluiu pós-jogo lá tinha duas três páginas de conteúdo hoje tem vou pedir pro Leandro enquanto um a gente tá falando de... aqui botar algumas imagens que a gente tem algumas uns fac das capas né o Arnaldo, que, cara tipo para nós que vi, vi, viemos de imprensa escrita isso é fantástico né é. porque eu acho que um, um, uma das coisas que mais me mim impressionam eu acho que o nosso trabalho como um todo ele é importantíssimo é porque como bem lembrou o Alê, Acabou o setorismo, né? Digamos isso, o setorismo na imprensa é, de massa, né? Nos grandes é. jornais, nos portais. Agora cada um faz qualquer coisa. Repórter é generalista. Não tem mais setorismo como tinha na sua época, como, como repórter, né? Perfeito. Bom, é, na verdade assim, né? É tão curiosa essa história porque o aet, uhum. anotações tricolores, também surgiu mais ou menos na mesma, mesma época do que o outro AET, o nosso canal Arnaldo tirou na Verdade. no YouTube. Então tem algumas semelhanças de você segmentar o conteúdo. Que existe uma demanda pela segmentação do Com conteúdo. Certeza. Cada um do seu jeito. Agora desta forma aí é, que ele faz, é, eu, por exemplo, eu falei de leitura obrigatória matutina, é que é tipo você tivesse um jornal, um jornal do é São Paulo melhor. todas as manhãs. Sim. 22 páginas, caprichado. Pô, com o... títulos inteligentes. É, né? não, é com, com, as, com os levantamentos históricos, as compilação com as notícias, com coisas que a gente faz. Muitas vezes ele coloca coisas dos canais Sim, segmentados ali, né? do São Paulo no YouTube. Uhum. É, e também tem uma coisa que ele faz que nenhum setorista faz, que é muito interessante, e hoje você não tem acesso aos treinos. É, e eu sou viciado nessa parte. Que ele coloca, é, essas são as capas, né? Isso. É, ele coloca jogadores capazes de serem identificados nas imagens. Que para mim é uma necessidade, porque o setorismo, o que, que ele é? Ah, o Ramos o treinou. Não, não treinou. Ah, o Ferreirinha tá sentindo. Não, não treinou. Hoje você não tem informação. Não. Só varanda, né? É, é a, o né? Valanda, ou eles que moram lá no, no prédio veem a formação tática Vamos tal para a unidade nesse prédio. Aí, <laughs> de Deus. Eles até me fornecem, mas é verdade. Não, eu tô conta, não conta que senão daqui a pouco o um bota um todo lá. Mas o, o Alexandre ele coloca, então ele pega as fotos que são elementos, são riquíssimas hoje porque ah esse cara está treinando. Aquelas, aqueles vídeos minutagem, do São Paulo, minutagem, aqueles vídeos do São Paulo, coisas que podem ser captadas todas. Então, ali você dá para ver assim, a, e ele faz uma distinção entre os machucados, que já vem machucados, os que não apareceram, porque o cara pode não ter sido fotografado uhum. ou filmado naquele dia, e aqueles todos lá. E, e meu, para mim é um guia absurdo, porque eu fico sabendo se o Nicão se recuperou, se o Luiz Gustavo tá correndo, é se o outro sem precisar passar por todos. Então, esse é, é isso que o setorismo atual oferece. É o trabalho é, de perdigueiro o, É 2. o nosso 0. canal faz, digamos o, o Faz Postidor. um pouco tipo de pré-jogo e o um comentário para o jogo. Mas uh, o dia a dia é, que hoje tem, eu tava assim, nós temos setoristas do São Paulo ainda de outras plataformas, outras mídias. Sim. O Gabriel Sá faz uma espécie Nas de rádios, setorismo. Né? O Edu Afonso faz outra espécie de setorista. É até ele publicou um negócio do Casares aqui sobre o Textor. Uhum. Nós vamos falar, gente, calma, hoje... Calma, calma. Com o Alexandre do Textor, do Rames, do Arboleda, sobretudo. Que homem maravilhoso. De todas as notícias atuais do São Paulo. Mas esse negócio do dia a dia faz muita falta. E o Anotações Pro Tricolores propicia... Da, é, é uma coisa muito fértil, muito rica. Boa. Ó, mandem suas perguntas. Aliás, já vou aproveitar... Alexandre, até perguntar para você, assim, porque, como eu falei, a sua formação, pelo que eu pude apurar, é de publicitário, mas você também tem um viés histórico né, de arquivista ali muito forte. Isso também é de formação é, universitária ou é de hobby mesmo? Não, é de hobby. Meu pai ele, ele é provavelmente o maior pesquisador do Brasil de é, estações ferroviárias ferrovias do Brasil. Que demais. E ele tem um site é. que ele cataloga todas as estações ferroviárias que existem ou já existiram no Brasil. Eu então já passou na Mogiana lá de Ribeirão, lá. Ah, sim, rapaz, sim, sim, sim. Ah, Ribeirão é maravilhoso. E o. <laughs> e então, assim, desde que eu. Embora ele tenha começado essa pesquisa ferroviária, eu já era adulto. Ele uhum. começou isso aí em 96. Tá. É... Eu, eu sempre lembrava dele eu, eu, com as, as fotos antigas da, da cidade de São Paulo. A gente eu, tinha, no, na, na casa que a gente morava lá, lá em Alphaville, tinha os quadros com fotos antigas de São Paulo. Ele tinha os livros da... Tem ainda, né? Os livros das, das, da, com a história da cidade e tudo mais. Eu, e hoje tem então a essa história de... esse essa... Não sei se é catalogação catalogamento... Vem dele, vem de, vem de família. É, eu aprendi com ele e comecei a fazer. Mas é um negócio muito mais recente, que é tipo. É, eu sempre tinha memória boa, então eu lembrava ah, determinados jogos, guardava algumas revistas aliás, muitas revistas, alguns jornais e. E eu, eu gostava de fuçar em placar antiga. Né? Então estava lá, sei lá, 93, 94. Eu gostava de pegar as placar de 78, 79, 80 e ficar folheando e descobrindo as coisas, só que sem catalogar, sem, plane, sem planificar nada. Uhum. Eu fui começar a planificar na era do Twitter. Porque aí, pô, ah, deixa eu dar tal informação. Eu começava a ter que pegar os livros, deixa eu ver, eu acho que é mais na ou menos mão. isso. Aí fazia na mão tudo. Aí eu comecei a montar a minha planilha de jogos do São Paulo. Ah, o Excel, maravilhoso. Que também quando começou, ela era o basicão lá, data, jogo, placar, escalação. não sem, sem escalação, a escalação eu uso eu uso o separado. Ah, o que veio depois assim, sabe, não sabe um negócio que me dá que me dá um grande prazer assim, é. é encontrar público de jogo antigo que é. não que não tinha. Que demais. Hum, em, jornal, em, em jornal da época, que por algum motivo não, não ficou não, catalogado. Não foi divulgado ou não foi publicado, na verdade. É, eu, né? eu tenho descoberto muito dos anos 60 no Diário Popular, porque ele não publicava o, o, o público na, na ficha técnica, mas aí depois, uma vez por semana, eles pegavam um relatório da Federação Paulista e publicavam, e publicavam dos jogos do, do, da semana. É que eles falhavam em algumas semanas, eu não sei porquê, mas hum. uh, me preencheu um monte de lacuna. Hum. É, outro dia eu, eu achei, achei uma informação. Eu, eu, ah, o, no, no site do São Paulo tem também muita informação histórica, eu tiro uhum. muita coisa de lá também. Uhum. E aí eu estava fuçando os jogos é, do, da equipe de aspirantes. Uhum. E tinha um jogo em 62, se eu não me engano, que não tinha o, o resultado do jogo uhum. de aspirantes. Um jogo contra o indiano. E eu, eu tava pesquisando. Eu, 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 na verdade, eu estava pesquisando o um jornal daquela época. e eu vi: Ah, vai ter jogo com o indiano. Eu falei: Pô, que legal. Deixa eu ver quanto deu o jogo, que ainda não vou de demorar bacana. na pesquisa. E aí eu fui, abri o site e não tinha o placar. E aí, eu uh, olhei e falei, pô, é, será que tem? E aí eu comecei a ficar empolgado na pesquisa e foi... agora eu preciso acabar essa pesquisa hoje. E fui lá e veio, e tinha. Caramba. Não saiu no dia seguinte, saiu dois dias depois, mas era algo que era até comum na época. Uhum. E, e aí eu mandei para assessoria de imprensa de São Paulo pedindo para eles encaminharem para o setor correto para Eu fico felizão com esse Pois tipo é, né? Então acho que você deve ter muita troca lá com o Michael Serra, né? Que é o historiador. Não, hoje não? em dia não, não. Não, muito. Não, é, muita. É assim, tipo, no, hoje em dia no, no São Paulo é, tem o, difícil acesso. É, é, mais ou menos por aí. O Lê, assim, a gente, né, eu tenho 36, você tem? 24. 24. O é, Arnaldo fez cinquentinha. <laughs> já passei. cinquentinha. Já passou. Cinquentinha já passou. Estou indo para 53, filhão. Aí, rapaz. Você acha que. É o quê? Isso, tá vendo, Pô, <laughs> <uma ação> de <laughs> caráter. Mas então, mas e você tem quantos, a Lê? Faço 48 domingo. Então ó, tá vendo temos gerações quase complementares, um de cada década. Como é que você começou a consumir coisas do São Paulo? Vai, vamos já que estamos recapitulando aqui como cada um se informava pelo São Paulo. Você imagino que seja muita coisa na internet, mas como? Sim, cara, eu comecei por conta do meu tio, né? Meu tio é são paulino fanático. Gênio. E... Como é que é o nome do seu tio? Manda Rafael. um salve pra ele. Gênio, manda um salve aí Rafael. Abraço aí pro meu tio Boa, Rafael. Rafael. Com certeza Boa. ele tá assistindo a gente. Mandei para ele. Gênio. É, eu comecei a acompanhar o São Paulo por conta dele, é, ali mais ou menos em 2004, 2005. Só que eu comecei a acompanhar mais, a, a, a ser mais fixado pelo São Paulo mesmo ali em 2011, 2012, que é quando eu já tinha uma noção um pouco melhor das coisas. Uhum. Então, comecei com um grupo de amigos da escola e a gente teve uma página no, no, no Facebook na época. Nossa. Ainda no Facebook, a gente criou uma página lá chamada Fanatri. É, aí, o intuito da página era trazer informações do São Paulo diárias e tal. E a página a gente administrou por um tempo, só que depois morreu. Aí eu. E aí, encontrei... pegando notícias que vinham na empresa Exatamente, assim, então, a tá. gente ia pegando notícia dos setoristas que a gente via, principalmente na época no, no Facebook, uhum. que era mais movimentado do que, por exemplo, o Twitter. Hoje o Twitter é muito mais movimentado, uhum. né? E aí depois eu comecei, eu acabei entrando no, no 24 horas, no SPFC 24 Horas, que é uma uhum. página que eu faço parte e tal. E aí eu comecei a, a me inteirar mais uhum. no Twitter, porque tá. aí foi quando o Twitter já estava um pouco mais movimentado, ali 14, 15, uhum. aí sim as informações que eu tinha vinham dos setoristas no Twitter. Mas eu comecei a, a me inteirar mais sobre o São Paulo nessa época aí de 2011, 2012, Boa. que é quando eu tinha uns 12 anos. E o, o trabalho do Alexandre você já conhecia? Já conhecia o trabalho do Alê. Inclusive falei pra ele que eu conhecia o trabalho dele, vi as, as polêmicas que, que envolveram... <laughs> Mas acho muito legal o trabalho do, do Anotações. Ó, antes da gente continuar o papo, vou registrar aqui um super chat que nós estamos recebendo. O Edson Júnior mandou aqui, ó, que bom ver o Aler por aqui. Sou apoiador do Anotações Tricolores desde as primeiras edições é verdade. e torço para que a voz dele seja cada vez mais ouvida. E aí tem o Alisson... Tem carta dele no Anotações de hoje, inclusive. Ah, ah. Ma maravilha, olha só. E aí tem, ó, o Alisson Lemos aqui, mandou também outro superchat, falou aqui, ó, pessoal, se puderem utilizar o espaço para o Aler desmentir a fake news sobre o jogo das barricas, a tal esmola do Rivais, abraços. Então, desminta, Lê. Como é que funciona? É, que, assim, é um negócio que a gente fala tanto, fala tanto, fala tanto e enxuga gelo. Uhum. Porque os são paulinos ouvem, entendem e quem não quer entender simplesmente prefere acreditar na mentira. Uhum. Porque. Que é o... tal a tal história de que os outros times fizeram um catado para ajudar o São Paulo. Não foi é isso? basicamente, o que o que, o que foi aquele, aquele jogo? Primeiro, não tinha barricas. Você não acha menção. A barricas em lugar nenhum da época. Absolutamente. Uhum. Não. não é que assim, ah, tem uma citação. Não, nem, nem citação de passagem, nem nada. Uhum. O que, que o que, que era aquilo? Um festival organizado pelo São Paulo, como os clubes faziam direto, inclusive o Palmeiras fez algo similar no começo daquela década para levantar fundos para construir o Parque Antártica. Certo. Né? O, e o São Paulo participou. Uhum. Uhum. E ali o que, o que fizeram? Organizaram um torneio que tinha. Ah. É, quatro times o São Paulo o Corinthians o Palmeiras e a Portuguesa não se sabia quais seriam os jogos só sabia que até duas semifinais e uma final os jogos iam ser sorteados um pouco antes e deu que ia ser São Paulo e Portuguesa Corinthians e Palmeiras e é, quem entra, quem fosse lá e fosse são paulino tinha que pagar ingresso quem fosse palmeirense, corintiano ou luso, Entrava. não precisava pagar. Pagava se quisesse. Ah. Enco era encorajado a pagar, mas não precisaria pagar se oh. não quisesse. Uhum. É, e o, o, o festival foi um sucesso financeiro, mas não, o, o São Paulo não corria risco de falência uhum. zero. Tanto é que no mês seguinte, o São Paulo incorporou estudantes. Que era uma dissidência do São Paulo por causa de tudo aquilo de 1935, ele incorporou estudantes, que este sim estava numa situação muito difícil financeira, porque ele tinha acabado de fazer uma excursão pela América do Sul e tomou calote do empresário. Hum. Então, os estudantes estavam numa situação difícil. Agora você pega o São Paulo, se estava numa situação tão difícil assim, como que absorveu um clube que estava numa situação muito complicada? Uhum. Não, é uma história que não faz nem sentido. É, você a, Além de tudo. A renda de um jogo não era suficiente para salvar o que quer que fosse, né? Ah. Por exemplo, os estudantes tomou um calote que era muito maior do que não a renda de um... Custo de viagem, de alimentação, Sim. logística e tal. Aí, o, o, quando, quando o pessoal fala em jogo das barricas, do jeito que, ele, que eles falam, o cara... Hum. Assim, eu já não distingo mais uma pessoa dessas de um terraplanista. É, como também <laughs> aquele papo né, da doação do terreno, enfim, todas aquelas lendas urbanas Sim, que rolam. que não né? batem com, o, com a linha do tempo de quando o Laudo Natel era governador, por exemplo. Também. É. Velhão, até, assim, até depois da Lauro Natel senta no banco do Sim. do Murumbi, é, como governador, o Laudo Natel não era muita gente associa com a construção, com a construção do Construção do é. Murumbi. Enfim. Tem mais a ver com Cícero Pompeu de Toledo que, né, que, enfim, que tá, dá até nome ao estádio. Velhão, Há um gancho aqui. Bora. Super chat pergunta, volta do São Paulo a Libertadores e já o Éder Inácio aqui já inclusive batiza o Morumbi de Morumbis, uhum. salve Galvão Bueno sempre disse, hum. isso não sei se o Leandro lembra, hum. as noites de Libertadores ah. no Morumbis são diferentes, referindo-se à química à torcida e estádio competição. Queria saber qual o percentual, não sei se o Alexandre tem, eu não tenho nenhum número, de aproveitamento do São Paulo Futebol Clube no Morumbis na Libertadores. Hum. Lembrando que o Leandro começou a ver... Tricolor. Mas 2004, 2005, 2004 era a volta do São Paulo Nossa, a Libertadores. Sim. Depois de um tempão. Dez anos. Primeiro Dez jogo, anos. O primeiro jogo que eu assisti foi em 2004. Aí, ó. Tá São vendo? Paulo e Rosário Central. Nossa, Pô, só então, esse tá então, essa coisa é um consultor de caráter. A, é, é, a volta que se não infarta naquele dia, você não infarta cara, mais. Cara, lá foi demais, foi meu a disputa Deus de pênaltis céu. que o São Paulo virou, o Senne virou e tal. não o ele precisava pegar o pênalti, senão o São Paulo estava eliminado. isso. Pegou, pegou fez o dele do goleiro pegou do Gaona. Goleiro lá, oh. pegou Gaona, pegou do Gaona, Gaona. Aí, é é. grande Gaona, hein, cara. E, meu, a volta do São Paulo à Libertadores não é o mesmo jejum, mas tem um pouco dessa Dessa ansiedade agora, né? Sim. Da volta agora atual contra o Talheres. O que vocês estão esperando de Córdoba? Aliás, só um, um pequeno aposto. É Na realmente o um jogo dois, é, 200, o São Paulo-Libertadores? Ah, é o jogo 200. Olha só que emblemático. É, é, a gente tem número ímpar por causa do terceiro jogo da, da final de 74. Ah. Certo. Foram em três partidas. perdeu Independente, né? Qual que é né? a tua expectativa, Lê, para essa estreia do Tricolor? Ah, o São Paulo chega num, num momento meio turbulento dentro de campo, né? Porque passou quase três semanas sem jogar e, e o último jogo foi, foi aquilo que a gente viu, que foi um jogo que não foi, <laughs> não foi bom. É, também não foi desastroso, mas o problema é que não construiu o resultado e causou essa turbulência, essa nuvem que está em cima do, do São Paulo já desde até antes desse, desse jogo. Sim. E só que o São Paulo é um clube que às vezes o momento de turbulência acaba, acaba ajudando acaba empurrando o time para frente então você pega grandes turbulências assim que terminaram em grandes títulos sei lá 81 por exemplo é. É, até até 92 se você parar para pensar aquele comecinho da Libertadores mesmo que é, eu e dá para citar vários outros títulos que você teve você teve algum momento Bastante turbulento e deu certo. Significa... O próprio São Paulo Esporte ano passado, né? Também. Pensar? Sim, a... Quase perdemos a classificação no Morumbi. Quando o Rogério cai também, depois o time se reconstrói com o Dorival para ser campeão é, do, é, da tem, Copa é, do Brasil. É. Não é óbvio que uma turbulência não é garantia de título, mas é, é um negócio assim, também não é garantia de que não vai sair é, nada daí. É, eu sou um eterno otimista. Então, eu sempre acho que o, que o São Paulo vai ganhar o jogo. Assim, São Paulo pode estar perdendo o jogo de 3 a 0 aos 45 do segundo tempo. Mas e é... eu sabendo assim, não, não tem como virar. O coração fica lá gritando assim, é, vai, vai sim, vai virar, vai virar. <laughs> e aí o cérebro fala, cala a boca, idiota. E, não... <laughs> e o coração é idiota e fica lá falando. Maravilhoso, é. Então, eu tenho, de lá para cá, do Novo Horizonte no até o Talheres... É... Teve bola rolando indiretamente com o São Paulo, né? Teve bola rolando nas seleções. Pois é. A gente estava na semana aqui que a seleção brasileira com Dorival no comando consegue bons resultados. Buscar um empate a lá, né? E, sobretudo, teve o Ramos Rodrigues na Colômbia. É. E o que acontece, a gente já conversava aqui a semana passada, o Ramos Rodrigues vai ter que jogar. Foram, quanto foi, foi, foram? 30 minutos do primeiro jogo não, e 73 minutos. 45, e 73. 118 minutos no é. total. É. Porra. Ele jogou, ele, no primeiro jogo, ele entrou no intervalo. Sim. E no segundo jogo, ele começou jogando, saiu no segundo tempo. Coisa que até agora não tinha acontecido com o Garpini. Ele não tinha nem jogado meio tempo ainda. Uhum. E agora, por todos os treinos, hoje o André Hernandes deu informação, mais uma, todo mundo estava. Tá... O time que ganhou de 10 do Atlético Suzano no jogo treino já tinha o Ramos Rodrigues. Tipo, Atlético Mogi, né? É, ganhou de 10 a 0, já tinha jogado o Ramos, o Ramos. Rodrigues. É, mas aqui nos bastidores o Leandro me falou que talvez não fosse ainda o um momento para o Ramos. Me explica por quê. Oh, eu acho que a gente vai jogar contra um adversário dificílimo na Argentina. É, o Talheres, se eu não me engano, agora é segundo colocado campeonato isso, no campeonato argentino. No grupo dele. Exatamente. É isso, no grupo dele. É que é o é se eu não me engano, ele tem acho que a quarta melhor campanha. O futebol argentino cada vez mais complicado. É, o grupo Sim. dele tem o um argentino júnior em primeiro, ele tá, tá em segundo, o River tá em quarto. O River tá. tá em quarto, exatamente. Então tá fazendo então uma, assim, uma ótima Mas namor. tomou o pau do River, tomou 2x0, acho que. Não, o River, empatou. Né? Empatou? 2x2 do a 2x2, 2 2 A única derrota em casa que eles têm na, na temporada foi pro Gimnasia La Plata na tá. primeira rodada. Entendi. É, o Talheres, pra mim, é um adversário dificílimo, ainda mais jogando lá no Mario Alberto Campos. O São Paulo tem dois jogos <laughs> Ai, lá nos, nos últimos anos, que foi justamente contra eles em 19 <laughs> é. e o jogo da final da Sul-Americana em 22, a gente. O São Paulo jogou dois. três vezes em Córdoba, nunca marcou, nunca gol. marcou um gol. O São Paulo jogou quatro vezes contra o Tajeres, nunca marcou gol. É o único clube no mundo contra quem o São Paulo jogou mais de duas vezes e nunca marcou gol. Olha aí, cara, eu tô falando. Os caras estão achando que é moleza. De Botar pois é. rames. E, e assim, é para mim o Talheres vai vir com tudo para cima, assim como é. vocês tiveram a live lá do 3 z a, é, a Miranda, a, né, a a jornalista gente. argentina falou que tem três nomes lá, né? É o Sousa, é o Bota que jogava Bota no Tigre jogava daquele, no Tigre. T, aquele Tigre de 2012. 2012. E o Facundo Girardi, que eu acho que é um atacante o que veio do River Plate, de 24 anos. É, então assim, eu acho que o, o Tajério já vir com tudo para cima. Para mim, o São Paulo não deveria começar com o Rames, porque hum. São Paulo acaba perdendo o poder de marcação. Eu, coloca, eu colocaria um time num 4-3-3 ali. Oh. Uma linha de, de quatro tradicional, com o Igor Vinícius, não colocaria o Rafinha, que eu acho que para a formação tática que a gente precisa, o Igor Vinícius hum. consegue dar mais apoio. Hum. É, dupla de zaga, é, Arboleda e Diego Costa, o na lateral esquerda, iria com Pablo Maia Michel Araújo e Alisson no meio, que eu acho que os três triângulo, conseguem dar triângulo oito... Dorival, é. Triângulo é. É, e, o... Triângulo exatamente a única diferença é o Araújo no lugar do Nestor que tá machucado, exatamente, é. e na frente é, Rato, Lucas e o André Silva, porque provavelmente o Caleri não vai ter condições de jogo. Certo. Então, começaria com essa formação, acho que a gente conseguiria segurar o ímpeto do Tadieris e, ao mesmo tempo, a gente conseguiria é, ter um time para poder atacar e alguma a, coisa, né? alguma coisa, talvez fazer um a zero e trazer um a zero para cá. Para mim, o importante lá é não perder. Eu acho que o São Paulo não perder lá. Claro, ponto Arnaldo, positivo. Qual que é a postura do Carpini, assim, pelo que você também pôde apurar? Teve a tal. Conversa, teve correção de rota. O que, que teve nessas três semanas pra gente pensar se o otimismo, é, ou, sei lá, né, o copo meio cheio que o Alexandre gosta de sempre ver, se dá pra ver mesmo, porque assim, nós estamos contando os dias com que o Carpini vai cair, né? Não é basicamente isso que o São Paulino fez nesses, nessas, nessas semanas que ficamos sem jogo do São Paulo? Isso é péssimo, né? É que remete um pouco à temporada passada, né? É. Que teve o, o hiato paulista e é sul-americana, era o Tigre, também que era um time cabalístico de outra forma, né? Sim. E aí o primeiro jogo é contra o Tigre, vai bem, o Rogério muda, põe três zagueiros, sé Erisson e David na frente. E quebrou a maldição, pô. Quebrou ah, a maldição. Foi, desenterrou, foi, desenterrou o sapo, pô. Desenterrou o sapo. Mas assim, Rogério é Rogério, é, Carpini é Carpini, e a, a última imagem do Carpini... É, ela foi além da má atuação contra o Novo Horizontino, foi ele ter sido hostilizado de ele ter sido, ele ter sido xingado coisa que é rara pra técnico de São Paulo, cara. Então, e das e, cabeças duríssimas dele dentro é, de campo, né? E também, aí, né? assim, né? Se ele. A última vez que eu ouvi a voz do Carpini, senhores, foi na coletiva, coletiva Pós-Novo Horizontino, em que ele fala indiretamente que o Rames não quis bater o pênalti. Sim. Indiretamente. Numa, uma é, das foi questionado o, cara, o Edu Afonso pergunta Foi isso é, mesmo que eu entendi? É. Ele fala, é, é, mais ou menos é. E agora, ele colocando o Ramos desde o início Agora tem uma contradição grande aí Nessa situação que está se desenhando do time O Carpini foi A TV, isso é sempre complicado Eu sei pro Campinho de Botão Ele foi no Campinho de Botão E desenhou como ele escalaria o Ramos Leandro lembra E era com o triângulo do Leandro Três jogadores, podia ser o mesmo ou Alisson. Bobadilha, enfim, outro volante. Alisson, Pablo e Michel, ou Bobadilha. Rames na frente, dois atacantes. Certo. Como ele fez? Mas é, Lucas, Lucas e André. Lucas e André, ou Lucas e Kaleri. Ao colocar o Rato e Já tirar muda. o terceiro, muda. Ele, ele mantém o sistema que eu chamo de 4-2-4, <laughs> que eu não aguento. Que ele, ele é mostra. Um, ele não fala que é 4-2-3-1, né? É mais ou menos o um time que jogou contra o Corinthians, a Neoquímica. Arena ah, é. com o Lucas na esquerda, Rato na direita, em vez do Luciano Ramos. É mais ou menos isso. E aí, de novo, não é exatamente nem o que ele desenhou no Boleiragem e nem o que o Murici falou na entrevista que deu para o nosso canal, que falava que poderia ser com o triângulo no meio ou com três zagueiros. Esse time, para jogar com o Talheres, com o Ramos, é, tendo que fazer armação e recomposição, eu acho quase suicida. Ale, qual que é o time que você. Gostaria que o Carpini pusesse em campo e qual que você acha que ele vai botar em campo? Eu posso escolher o São Paulo de 93. <laughs> <laughs> aí esse jogava por música. Mas sabe que era um time que também, na Libertadores, não ia tão bem fora de casa, né? Tá. Isso é, isso é engraçado. É final, uma isso característica. No é um, é um bom... do... final nós perdemos, aliás, né? Sim. 2 1 um. Mas. A... Perdendo 2x0, mas zero. É, depois de ter aberto 5x1 um na, é cinco na ida, um, ainda com o um pênalti Mandrake, porque ali era para ter sido 5x0, <laughs> talvez até mais. É maravilhoso. É, mas é. É, olhando para o elenco que o São Paulo tem hoje, é. Eu, eu, não sei, eu não sou um, nenhum especialista tático, então eu evito ficar falando muito de tática. Uhum. É, eu, eu, gosto, eu gosto do 4-3-3, eu gosto do 3-5-2, uhum. é, dependendo da, da, da situação. Eu acho até que talvez diante é, do histórico do São Paulo contra o Tajeris, do histórico do São Paulo na Argentina, na Libertadores, do momento que o São Paulo vive, talvez fosse melhor ser mais prudente, é, talvez é, protegendo melhor as águas. Por exemplo, não necessariamente, porque tem também aquele, aquele esquema que, que tem sido puxando. com o Rafinha puxando, por exemplo. Uhum. Né? Mas é com uma precaução maior. Então, a ah, Rafinha vai, vai puxar ali, ok. Só que não vai subir. Ele passou do meio de campo, opa, é. volta, segura aí. E o rato recompõe bem também, né? O rato recompõe muito é. bem. Mas o Rames não, não, não recompõe. Não. Não, nem que não recompõe bem, ele não, não recompõe. recompõe. É. Então. É, Talvez não fosse não fosse o momento, mas eu entendo a necessidade que o Carpini deve estar tá vendo de ter que escalar o Rames, por causa da pressão que está sentindo. É. E esse é, que é, esse é que é o grande problema de você ter esse tipo de pressão. Só que você não vai viver sem ela. Você é técnico do São Paulo. É, claro. é A minha, a minha impressão é que ele até hoje não se sente confortável como técnico do São Paulo. Não pois sentou é. na cadeira e falou. Não. Eu acho que ele, obviamente, teve ali uma. uma... Sei lá, uma soberba ali depois das vitórias importantes, né? Que foi a queda do tabu em Itaquera e a, e a Supercopa. Só que aí depois derreteu tudo, né, velho? Quantas vezes o São Paulo ganhou na Argentina? Pela Libertadores? Pela Libertadores é, foi, tem, tem um empate com o Quilmes em 2005, tem a vitória contra o River em 2005 Quilmes. e eu acho que. E aí, ah, a vitória com o Racing em 2021. Ah, com o Crespo. Então eu vou te falar um negócio, das três vitórias do São Paulo, que eu lembro, na Argentina, que eu posso incluir essa do Tigre, que era ah, sua. E, e teve um empate com o River em 2000 e, é, 2000 o e... 2016. Gans, jogou pra Cacete. O Ganso, era o Ganso. É Gans, o time do resta. Patton, que o Denis vai dar um soco, bola é. bate na nuca do Tigre. Eu Thiago. tava vendo esse gol de novo outro dia, meu Deus. caramba. O jogou de muito. Ó, Goleiro desse. Eu Lembro de três vitórias na Argentina. Hum. A do Racing, hum. a do River, na, na, Nossa, na que era, Libertadores Sensacional, e a do Tigre. O gol do Fabão. E a do Tigre? As três vezes São Paulo joga com três zagueiros. Aí, só isso. Contra o Tig, contra o Racing com o Crespo e contra o River com o Paulo Tuori lá atrás. Por isso, eu rapaz. Joga com três zagueiros, caçamba. <laughs> é óbvio. Mas e? é tão óbvio. <laughs> é brincadeira. Depois foi o Ramos no Morumbi contra o compressão. É isso, pra, pra, pra desfilar, né? Cara, ai, Mas é. tem, tem um negócio também, e que é. certamente tá passando na cabeça dele. É. Se eu coloco três zagueiros e não coloco o Rames e o São Paulo mesmo assim perde, eu, vou, eu, eu não chego até o cobressão É, capaz. Ele tá pensando assim. E aí, né, se o cara tá a cada jogo pensando no pescoço, Puleu, a chance de ele é tomar decisões certas é, é, é quase zero, né? Exatamente. Deixa eu só ler aqui a Júlia Borges, Boa. Berta Soli Júlia, obrigado. Boa tarde pra vocês. Quero saber o palpite de vocês de qual vai ser a zebra da Libertadores qual do ti, dos times menores vai longe e qual grande vai cair cedo. A Júlia tá falando que tem muita projeção, eu vi da ESPN então que põe o São Paulo como o pior brasileiro. Não, Julia... o, Olé, o Olé botou que o Tajeres é favorito no grupo. É, então. É, porque então, justamente pela questão Carpini. É, o, é exato. <laughs> Cita um pouco o São Paulo com o técnico novato. É. Júlia, tem um negócio, São Paulo na Libertadores, ele tem umas... ele, ele engata coisas uhum. é, curiosas. É verdade também que na maioria das vezes com técnicos experientes, como foi o caso do Paton Balsa, que era campeão da Libertadores. Gênio, grande Paton. Agora, é, eu, eu acho que o São Paulo está num grupo complicado. Vejo, você acha complicado mesmo? Acho bem complicado. Bem complicado. Bem complicado. Bem complicado. Bem Por que complicado? você acha bem complicado? Porque eu acho que pega um dos melhores times da Argentina no momento. Ok. O Barcelona de Guayaquil tem tá sido um time fora os tradicionais do Brasil e da Argentina que tem indo mais longe no torneio. Certo. Jogou algumas fases finais. São Paulo é. também tem tabu contra eles. Também tem, não tem? o São Paulo, o Equador é o único país onde o São Paulo nunca ganhou pela Libertadores. É bem, nós estamos bem, então. É tá tudo beleza, tá gostando, a Vai jogar, e vai jogar, é, jogar é, é contra o lá em Calama, que é o um inferno, que eu contra o lá no deserto. Mas caramba. mudou, mas mudou. Não vai ser lá no. Não, não não, vai ser em Calama. Não vai ser, claro. ser ele, Salvador. El Salvador. Vai sem atacama, é. né? O grupo é chato pra cacete, para te dizer o negócio. Uhum. E se empatar na Argentina, será um baita resultado. Né? Ah. Então vamos com calma. Certo. Mas eu acho que o São Paulo vai se classificar. Com dificuldade, mas vai se classificar. Tem uma outra curiosidade, né, gente? A gente também, se der tempo, vai falar do Rogério Senni, que é sempre um tema aqui. vamos Alexandre é obrigatório. Sim. mas que Perdeu do Vitória tal. É. O Rogério Senni passou pelo São Paulo duas vezes como técnico e não conseguiu jogar a Libertadores, que era a obsessão dele como pois é. Diniz jogou. Crespo jogou. Mas você acha que ele ia. É... Carpini vai jogar. Dorival jogaria também. Ele jogou né? uma sula, né? E chegou na final. Como é que chama? Sula. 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 Não, mas jogou a Sula. Sula. Não, mas o que eu quero dizer é o seguinte: Sula. eu acho que ele incorporou na Sul-Americana o espírito. Só afinal que inventou, né? Mudou o esquema, não foi? Onde foi? Cordo. Exato. No mesmo instante então, sei, né? sei, que que sei, sei que foi o pé frio. Fui lá, foi o pé frio. Sei é. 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 é o Tirone. Aliás, o oh, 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 Ronaldo, o hum. que, que Tirone deve estar tá fazendo mais? Bebendo cerveja? O que deve ser mais legal? A geração belga ou as cervejas que o Tirone está bebendo lá na, hum. na Bélgica? Esse, recebi informações frescas que ele já deixou, ah, já o, deixou terri a o território belga, está no território francês. Ixi. Onde tem muita cerveja? Tem cerveja também, boa também Mas ele é, não tem exatamente é. o. E quantos jogos o, o, lá, o Eduardo Tirano vai perder no Brasil? Simplesmente os dois jogos do Brasileiro. Tudo Detalhe. É. Da, da, Libertadores e, desculpa, e o Brasileiro. Possivelmente a estreia, a estreia contra Fortaleza no, no Brasileiro. É. Detalhe, na, hum. na vez que ele inventou de tirar férias no ano passado, foi a semana que o Rogério Senni caiu. <laughs> Sobrou ah, filho, tudo para você. Só coincidência, só, só coincidência. <laughs> Bom, vamos, vamos pro tema então do dia. Vamos, que é textor? É. O que, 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 que tá acontecendo, Arnaldo? Eu, deixa eu tentar botar o O, o Casares, Casares aqui Bota. microfone. Vamos lá? Eu, ia até, lá. eu ia até mandar o um vídeo pro. pro Quer pro... botar o vídeo? Deixa eu ver se eu consigo mandar o um vídeo não, pro. Eu um áudio, você, você que sabe. Deixa eu ver se eu consigo mandar. Eu vou mandar pro Leandro, aí ele consegue mandar o vídeo aqui. Peraí. Casares rebatendo o mas, mas, é explica, mas explica o que, que aconteceu, Arnaldo. O que, que não, o não. Textor falou? O Textor vem falando há algum tempo que é, existe contaminação de resultados no futebol brasileiro. E ele dizia que tinha é, é, áudios de árbitros envolvidos Eita, e tal e coisa. uma né? situação envolvendo árbitros. Ah. Depois. Uhum. Ele veio com questões de jogadores envolvidos em manipulação de resultados. Citou uma partida antes, Palmeiras e Fortaleza, que foi em 2022. Uhum. E agora citou Palmeiras 5, São Paulo 0 e... em 2023. E só um detalhe: nesse jogo que ele citou do Palmeiras contra Fortaleza, o, Forta... o Palmeiras já tinha. Já era um... campeão. Pois é. Enfim, é verdade. É... E aí mistura um monte de coisa para ser bem sincero, Ale, hum. eu entendi melhor agora qual é a piração do Textor, né? Quando ele fala da inteligência artificial e dos especialistas, na verdade, é. ele lá com uma empresa, tá, Contratou uma empresa para dissecar partidas de futebol via computador, certo? E mapear comportamentos estranhos, é, é, inesperados, é, fora do usual. Ele tá, então é, na sanha de encontrar possíveis falcatruas no, no jogo é isso exato é. isso para ele são indícios de falcatrua comportamentos anormais numa partida de futebol certo aí cara aí e aí sendo bem sincero isso é uma, é uma piada certo se ele tem uh, de fato áudios escutas denúncias uh, extratos uhum. uh, comprovações troca de diálogos é uma coisa uhum. se ele que é que a inteligência artificial e o computador uh, dê indícios de que seja uma prova, né? Não, não tem a menor, menor condição. Não. Só que agora ele também aproveita um momento que o futebol discute muito é, é, jogadores envolvidos em apostas tal, não sei o quê. Vai começar o uma Sena... CPI, ah, né, do verdade, Senado, o Senado, lá o, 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 o cajurula Sen... lá. É, o Senado ah. também aproveitou. Vai ter um efeito cascata, você vai misturando. Hum. O Senado aproveitou, por exemplo, as partidas investigadas ou com evidência de manipulação de resultado do Senado. Manipulação de resultado não. De é, envolvimento de, de apostas. De casas de apostas, né? Que o Senado não tem nenhuma partida de Série A, por exemplo. Tá vendo? E aí é tudo no mesmo bolo. É. O Textor fala tudo no mesmo bolo. Agora, eu acho que tem uma questão aí que, quando ele coloca partidas específicas, quantidade de jogadores de times específicos... Não, e nomeia times, né? Ele tá Cinco aí... Cinco jogadores aí, do esses São Paulo. times têm obrigação de ir pro pau. Mas é. pro pau, literalmente. Pois é. Então, Palmeiras, o Palmeiras, do São Paulo o Fortaleza tem que ir, porque tem jogadores envolvidos nos próprios... tem que ir pro confronto. Cara, e assim, mas Vai com o Fluminense não é brincadeira. E você, e você trabalhou, né, é, com um cara que eu também trabalhei, né, que é o André Rizek, Sim. que é o cara que publicou a última grande matéria uhum. sobre uma um escândalo de de fato de manipulação no resultado, que foi a máfia do apito lá em 2005, aliás com o São Paulo perdeu um jogo contra o Corinthians lá que o Amoroso destruiu, 7 né? 7 de setembro. Porra, o Amoroso acabou com o jogo. no repetido é. foi 1 um a 1. Um. É, pois é. Não existe. os garrafadas né? aí, né? É. Enfim. Campeão com é sagrado. Pois é. E não tem nenhuma comprovação partidas... de que ele conseguiu manipular é, o jogo. Claro né? que não. As partidas envolvidas, o árbitro e Edilson Pereira. De Carvalho, é. o que aconteceu? É... Tô, anularam todas. Anularam todas que ele apitou. Sim. E aí voltaram Ó, essas partidas. Na tela tá o quê? Tá a nota oficial a nota do, São do São Paulo. Paulo né? São Paulo Futebol. Que eu achei Xoxa. Tá. Logo depois. Quer questão... botar o áudio é. do, do, do. E, eu do Cazares? Isso aí, e o Casares. Né? O Casares postou foto do Arboleda Renovando. É. Dele com a Mara Carvalho, nova namorada, enquanto o texto botava no ventilador. A Leila já foi mais incisiva no, Sim. chamando como o sempre, né? De, é. E hoje agora há pouco os Casares soltou um vídeo vamos ó. lá, vamos ó. botar o áudio Lota. do presida. Quero aqui uh, colocar o nosso repúdio às declarações insensatas do senhor John Textor. Lamentavelmente, as colocações expressadas por ele atingem várias instituições e também atingem o São Paulo Futebol Clube, uma instituição de 94 anos que sempre defendeu valores éticos e morais. Isso não pode ficar assim. O São Paulo tomará e está tomando medidas práticas, objetivas, junto ao STJD, junto à esfera civil e junto à esfera criminal. É lamentável que instituições importantes do nosso futebol sejam atingidas por um ato impensado irresponsável e sem nenhuma conotação ao Botafogo. Ele é dono de uma SAF. O Botafogo como instituição tem o nosso respeito, a nossa admiração. Fica aqui a posição do São Paulo de repudiar tal medida, de repudiar tal declaração, atitude que não ajuda o futebol, não contribui ao futebol. Se ele afirma ter ocorrido irregularidades, que ele prove, que ele mostre documentos, mas não fale abertamente atingindo Milhões de torcedores, atletas, uma instituição, homens que construíram marcas importantes, como é o caso do São Paulo Futebol Clube. Portanto, a nossa indignação é tamanha. E representando essa nação de 22 milhões de torcedores, eu quero deixar aqui muito claro que nada vai ficar uh, escondido. O São Paulo quer esclarecimento. Ele terá a oportunidade de esclarecer o que ele manifestou, o que ele afirmou. Se são questões subjetivas, que ele se retrate. Se são questões objetivas, que ele demonstre a veracidade do que ele falou. Mas antes de mais nada, preliminarmente, estamos aqui para defender atletas, funcionários, dirigentes e a própria torcida do São Paulo Futebol Clube, uma instituição de respeito. Portanto, para finalizar, eu quero dizer ao senhor John Dexter que se ele não conhecia a instituição São Paulo Futebol Clube, agora ele vai começar a entender. O que é ser São Paulo Futebol Clube no cenário do futebol brasileiro? Pois é, né? E, e assim, Eu né? Que ia ser um. ia ter um back to your country, alguma coisa assim, não? Ele pegou. Não, não, não foi um... todo... não, Mas é assim, político, né? Dá falando, pra te né? dizer uma coisa: ele foi o que o Textor não foi. Sensato. Claro. claro. Pois é. Ele, ele, não, ele não, não passou do. Não. Ele, né? É, e acho que... diferente do que ele fez lá no calor do momento com o ah, árbitro lá com enfim Kandansan. né com o ah. e com né enfim com é, a, ele eu... teve a noite inteira pra pensar pra trabalhar é, é né? é, é, Mursa, é. É eu acho que talvez isso também pegou né o trauma ali do do, da virulência ali do mais ou menos é que, é que ali assim eu acho eu, eu não tenho não tenho nada contra o discurso que ele fez ali contra, Não, acho que institucional né pro sim sim o, o problema ali é que acabou juntando com o, com o episódio da, da sala de imprensa que eu também não acho que estava errado mas que talvez diante do, da circunstância mas que talvez olhando depois talvez pudesse ter dado uma um, uma segurada pensando assim, ah, vamos. Ok, dessa vez a gente passa, mas vamos deixar claro: olha, quando, na última vez que estivemos no Parque Antártica, é. não sei o quê, e, e tentar levar. E era legal naquela oportunidade ter ouvido o Abel, sim, porque sim. o Abel é, fez é. o que fez. E aí teve, e teve também o episódio lá do xingamento do Belmonte, que aí não, não tem. Qual. O, cara, é, o cara é o diretor de futebol é, claro. do São Paulo, não, não pode, pode ser xingado. né? É, assim, não, não sei se. É, é, tem até a discussão se assim, ah, é, existe xenofobia contra português ou não existe, não sei o que, Não é nem essa questão. Uhum. Se, que ele não tivesse usado a, as palavras que ele usou, que ele tivesse só xingado. Mas, ah, técnico de M. É Filha da é. Pô, é. Ah, o, Calma, calma. Ah, já, já seria um absurdo. Preciso. Já seria um absurdo. Então, é. não, não dá pra. Assim, o São é. Paulo criou, o São Paulo conseguiu pegar uma situação que estava relativamente favorável a ele e. Principalmente por causa de, dessa parte do episódio, meio que perdeu a razão. São Paulo virou o vilão da história para muita gente. Mas, mas quanto ao textor, desde, desde que ele chegou, quando que ele foi sensato? Eu acho que Não, essa é a questão. Nunca foi. nunca foi sensato, já se envolveu em diversas polêmicas aqui no Brasil. Coisa que lá fora raramente a gente via, pelo menos pelo Não, que eu. E é o que eu tava falando pro Arnaldo, né? Quando às vezes. Quando que a gente vai pensar que o, o Textor vai fazer uma ilação dessa, porque por enquanto é ilação, né? De. Com os times da Premier League, lá no Crystal Palace. Não. Sim. No, no Lyon. O, o, próprio, o próprio vídeo que, eu, que a gente acabou debatendo antes de começar o Tricolaços dele falando da Red Bull é ridículo, cara. Hum. O tipo, que, que ele falou para quem não viu? Ele, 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 ele tava perto de uma geladeira de Red Bull em algum lugar. Hum. E abriu a geladeira e falou: é, o treinador da Red Bull é bom. Agora, a Red Bull é uma bosta. Falou, ah, tipo. É, tá vendo? Não, então, o, cara, o cara não pode se portar, o cara não, então, se pretende treina, é, dono é, de um clube, mas, né? presidente aí, de um clube, pode. E aí, e pode sur, e aí surgiram, é, surgiram alguns debates de que ele poderia estar falando, porque a, o Botafogo, se eu não me engano, é patrocinado pela TNT, né? Uhum. Então, ah, talvez, um, talvez, talvez um, algo em relação a isso. Uma bebida rival então, ali, sabe, é. Eu acho, eu, na verdade, hein, mais do que foi arrevoltado, eu fico até satisfeito. Sabe por quê? Porque existe uma certa impressão no futebol brasileiro que executivo, dono, é, vai trazer... É, seriedade. A, a seriedade, é, postura. Moralidade. Competência. Que, competência. É isso. E que o cartola tradicional, que é muito fácil de a gente bater, e, é, e tem, tem que apanhar, porque são, são vários, são muito ruins mesmo. Mas muda muito pouco. O, a atitude do Textor... Quanto, é, e aí a gente tem que ver a questão... Do, é, eu acho que a questão até agora... O que é nebuloso para mim no texto É um negócio. O um negócio Botafogo. Pois é. O negócio dele... Botafogo. Comprou lá o Luiz Henrique... Vai... O, negócio é, o negócio é nebuloso. Os é. negócios da SAF são nebulosos. E, e essa é uma coisa mais... E, e o primeiro ano que ele causou era por conta dos impostos que ele tinha que pagar. Ele queria revisão... Da carga tributária brasileira, porque tá, tá, tá como se não soubesse qual era a regra do jogo. Aliás, o Botafogo deve o, o Tietchan ao São Paulo até hoje. É, não pagou ainda. Assim como a SAF do Vasco devia o Léo Pelé. Então, parece que esses caras vão chegar lá, capitalistas, gerados e gringos, e que vão resolver, vão mudar a moralidade. Uhum. E isso é uma baita de uma falácia. E, de fato, é, agora eu acho que. É... São Paulo Fortaleza. E Palmeiras é. devem reagir a isso. E, e... e, e pedir Ufa. a prova. Se ele, se ele mandou o ônus da O ônus de mostrar ele... a prova é de quem acusa, é, não, é claro. de quem, não de quem é acusado. E, e além disso, né, Arnaldo, é, eu estava citando o Rizek, porque nós trabalhamos com ele na revista Placar, né? E ele é o cara que descobriu, né? Na verdade, isso. apurou, né? Começou a apuração e depois, evidentemente, na verdade. A revista, né, a Veja, que publicou a matéria, foi até um certo ponto. Depois, quem fez a apuração Isso, foi a polícia. Exatamente. Foi o Ministério Público Isso. e a Polícia Federal que foram lá fazer escutas legalizadas com solicitação da Justiça e tal. Então, eu acho que o e texto... E foi a partida aí que as partidas foram anuladas. Sabe, Exato. Não é ele que, na, no, na arapongagem aí que é. ele fez, inteligência artificial que seja, que, que, que fez esse tipo de situação. Então... Ele e o, e o Rizek, né, no programa de hoje, estão até assistindo seleção antes de vir para cá. Ele falou: Olha, ele, o Texo já havia me mostrado esse material e tendo falado desses jogadores. Ou seja, ele deve saber quem são os jogadores é. e falou: oh, Meu, não tem o menor cabimento ali, um cara experiente, jornalista experiente que cobriu exatamente um, digamos, um caso de manipulação de resultado. Então eu acho que o Textor, cara, ele acha que esse país é bagunçado. Ele pode até ser bagunçado em, muita, em muitas circunstâncias ou em muitas áreas. Mas você não pode, é, por esse contexto de, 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 de desmando, você, pode, você não pode se tornar parte do problema. Você tem que se tornar parte da solução. Não é repetindo né, acusações sem menor cabimento que você vai ajudar a resolver o problema. ou só registrar aqui um superchat, velhão. Teve um superchat aqui do... Peraí é aí que eu perdi aqui. É que Fala. o é que eu queria falar do, do Alexandre ó, sobre Robert Arboleda. Não, então, é exato, até tá chegando um videozinho que eu peguei, um vídeo lá da São Paulo TV, aqui, ó. Ó, Bruno Vasconcelos. dúvida. Vocês acham mesmo difícil de acreditar que existiria um tipo de manipulação no futebol? Eu tenho muito pé atrás, inclusive depois dessa enxurrada de casas de apostas patrocinando o futebol. Na Inglaterra deu B.O. isso aí. Por isso que existe hoje uma legislação, né, né Ronaldo? Está se pedindo lá, o Ministério então, da Fazenda. Novo, eu acho que é, é a mistura das coisas e, e o descrédito do brasileiro no brasileiro é um grande problema. Né? Aqui a impressão do brasileiro é que ninguém presta, uhum. ninguém é confiável, uhum. todo mundo é corrupto. Certo. O que não é verdade. Sim. Primeira coisa. É, o que tem acontecido muito em relação a apostas é investigação, comprovação de jogadores ligados ao futebol é, em atividade ou não, uhum. e não exatamente manipulação de resultados de futebol, que é uma outra é. coisa. Então, por Você exemplo, que alterar o resultado do campo. É né? Exato. Então, o cartão amarelo. O Newcastle, que é o time que eu gosto da Inglaterra, contratou um jogador Tonali. que é o Tonali. Sim. Tornado, ah, pô, joga Volantão, pra cá. começou tal, ver. tinha uma investigação na Itália, comprovaram que ele é, estava envolvido Apostou, em Apostou, foi... é? Pro, que é proibido, né, para jogador Ele foi profissional. afastado e agora tá sendo investigado na Inglaterra, sobre, supostamente tem aposto. É, isso é diferente, muito diferente de manipulação de resultado. Então, nem o Milan, nem o Newcastle uhum. estão é, é, envolvidos e acho que por isso que o texto é tão esperto que ele dá uma misturada. Ah, não estou tô, não tô falando do São Paulo, não estou falando. Tô, então, assim, se ele quer mudou, dizer né? que cinco jogadores do São Paulo têm comprovação estão envolvidos em apostas e facilitaram a coisa, ele tem que dar o um nome aos bois. Não, e ele tinha que dar. E a polícia, né? Porque isso é um, crime, isso é um crime. É um é crime contra o consumidor, até foi enquadrado. O Edilson Pereira Carvalho Carvalho quando, quando foi preso, né, enfim. Ele foi enquadrado no crime de, de, de lesar o consumidor. Porque você compra um ingresso, ou seja, Sim. você tá lesando a, a pessoa que comprou o ingresso para ver uma partida honesta de, de, de um esporte, né? Mas você quer mudar de assunto, né, Arnaldão? Eu queria mudar de assunto porque é, essa renovação do contrato do Arboleda, eu ia perguntar para o Que aí, isso, gente. que bela notícia, hein? Na é, véspera eu, do jogo. Eu, eu, eu sou eu suspeito, que eu gosto muito desse homem. Olha que olha um lá. Homem maravilhoso, ó. Olha lá, olha olha. Um ó. homem maravilhoso. Um é. em polêmica. Mo um monte de... Um monte, é. Um monte de gente para assinar o contrato. aí ó Mas, Alexandre, é o seguinte: 10 anos de arboreza então, no São Paulo. O contrato é de 2027. Se ele for até o fim uhum. e completar 10 anos de São Paulo, é uma marca muito rara para os tempos atuais. A gente fica com os recortes do Rogério e é muito diferente, né? Porque goleiro que começou no clube e tal. 10 anos para um estrangeiro Jogador de é linha. muito raro. Se ele completar 10 anos dez anos é a marca do Dario Pereira Olha né só. dez anos de São Paulo é tempo pra caramba sim. É... O Pedro Rocha não ficou 10 anos Pedro Rocha não ficou dez anos os nossos é... não, ininterruptos nem Hernanes e... nem não sim longe disso tô tentando lembrar outros o Fabiano Chuvapa ficou 10 anos no... criado no clube Acho e que o Ronaldão dos, ficou oito anos. E dos máximos né, da, da história do São Paulo, é uma marca muito significativa, é muito raro uhum. um jogador na atualidade <coughs> sem ser goleiro ficar dez anos num clube. Eu tô tentando pensar quem foi o último antes do Rogério e Falhando miseravelmente. É, uhum. Se a gente vai, vai eu também, né? Eu, Tal, eu... Talvez se pegar, se juntar os anos do Miller, talvez chegue a 10 anos, é. mas ininterruptos, é. não, né? Ininterrupto. Não é. sei. Eu, eu acho uhum. que a gente vai ter que voltar até os anos 70, sei lá, talvez o, o Teodoro. Não, o Teodoro também não foi. O Teodoro foi nove, foram 9 anos e, e ele chegou a ser emprestado no meio. Uhum. É. É. Então é o maior, é, é o Dario Pereira, né? Que, é sim, o Dario né? Pereira que, assim, talvez seja o maior estrangeiro. Em termos de longevidade, também de rendimento. Sim. Aliás, Darío. Um abraço. Abraço e está convidado. Sim. Venha, venha na próxima. Não, ele está tá, tá, para vir. Está para vir. E 10 tá anos, eu acho uma marca. E 10 anos não de, de, de fases. O Dario, o Dario chegou, foi campeão brasileiro. Na, na chegada. Né? Ó, o Ronaldão ficou 8 temporadas, de 86 a 93. Isso. Rapaz, é longo. O, é, o, é o é Darío chegou, foi campeão brasileiro. Ah, até o, o Nelsinho 10. ficou. O eu é, é. Ele ficou. Ele, é que, assim, ele estreou em 79, na base, ele tinha 16 anos, uhum. 16 ou 17 anos. Uhum. Voltou pra base, subiu de novo em 81, aí subiu de vez em 83. Nelson Luiz Kersh, Kershner. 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 79 a 92, exato. E, mas, é, é, tem, assim, teve períodos na base aí, Sim, Então, também é. não foi 10 anos do time um principal. Foi Flamengo em 90. Em 90. É. E... Foi troca pelo Leonardo. <laughs> Uau. É, foi, foram o Nelsinho e o, e o Bobô pro Flamengo e vieram o Leonardo e o Alcindo. Isso, Alcindo? Foi aquele grande Tele, bela troca. Campeão é, do mundo, né? O Alcindo não foi tão bem. Eu e era de pra desse. ter ido o Raí no lugar do Bobô. É, não Meu vamos, Deus, não vamos deixar, imagina o Tele não deixa. Não, não deixa. Tele não dava. Mas é... isso foi antes do Tele? Não, não foi. É, foi com o Forlan, né? É. Foi com o Forlan. O, te, o Tele que aí luta pela permanência hum. do Leonardo. E o Leonardo acaba ficando. Sim. O Alcindo volta o O Nelsinho... Leonardo que assumiu a 10 do, do, do São Paulo quando o foi já, embora aí né? já não, no 93. segundo momento já é, não é, segundo é o momento. Do, o Tele ele teve que brigar pela permanência de alguns jogadores por exemplo o Macedo que foi emprestado pelo Rio Branco é, sem sem valor o de compra passe. determinado Ixi. preço do passe e aí quando chegou no fim do ano o São Paulo queria ficar com ele e o Rio Branco virou e falou assim ah, vou chutar é, o preço vou lá vou em cima. Cima. Na lua. mas conseguiu se dar um jeito né então o, <laughs> o Tele teve que brigar bastante Assim, por algumas coisas, a gente pensa assim: ah, o São Paulo ganhou tudo ali. Tinha diretor, eu tinha diretoria completamente competente. Uhum. Era um, assim: tinha gente competente lá, sim, mas os caras também cometiam seus erros, claro. Não, não. Sem dúvida. Ó, o José Guilherme aqui mandou um superchat para a gente, perguntando só sobre ainda o assunto anterior. Como exercício de imaginação, é divertido pensar <laughs> o que diria Juvenal Juvencio se fosse ele, ele hoje. O presidente do é, São Paulo. É verdade. Você é. acha que ele ia ser mais enfático ali? Sim, a gente aprenderia umas palavras novas, certamente. Fidalguia, é. ele gostava muito. É, Instituição sacrosanta. É, é outro perfil. Acho que aí ele bateria um pouco mais forte. O Casares, acho que ele foi, se posicionou bem, Sim. como disse o Alexandre. Sim. Mas o Juvenal era mais visceral, né? É. Eu acho que ele talvez fosse, subisse um pouco o tom. Alexandre, nas suas pesquisas, assim, qual foi o dado ou a curiosidade sobre o São Paulo que Sei lá, que você não fazia ideia mesmo. Eu sei que está sendo uma pergunta muito generalista, mas talvez a última curiosidade que você descobriu sobre o São Paulo que te chamou muita atenção. Ah, a cada jogo, né? Eu... Eu fico já durante o jogo pensando assim, bem, o que, que tem de, de estatísticas para a coluna de estatísticas do anotação, do uhum. anotações? Então, uhum. é, fico pensando já, algumas são meio óbvias, pelo menos para mim, e aí, espera ah, aí, já faz tempo que não sai um gol no segundo tempo, então já começo a pensar, né? aí vou para a planilha, começo a analisar tudo. É, então, tem alguns jogos... Que é dali também que você puxa no, no, no Twitter também, alguma coisa ali em tempo Isso. real. Tal. é, alguma coisa assim que eu, que eu lembro de cabeça, já solto no Twitter. Às vezes também, às vezes eu, eu solto, também, porque ah, isso é curioso, mas às vezes eu soltando, as pessoas dão um feedback e tipo, eu consigo pensar em alguma outra coisa além para ir além disso, porque tem muito jogo que é fácil achar estatística, tem jogos que você simplesmente não tem, né? E, e olha que eu não tenho a limitação de ter que falar uma estatística boa, por exemplo. Se alguém da comunicação de São Paulo vai falar de uma estatística, o cara não pode dizer, ah, o São Paulo não vence um jogo, ah, não na sei o que, na Argentina é. há tanto tempo, é, ué, é, ué, em Córdoba. É, não vai voltar. Então marcou um gol no Talhare, nunca venceu no, esquece, no esquece, Equador, esquece, tá tranquilo. É, o, o São Paulo não publicar <laughs> isso é compreensível. É né? Eu não tenho essa limitação. E mesmo assim, às vezes é muito difícil de achar. Aí ah, então o que, que eu faço? Tenho a minha planilha, o... eu tenho os recursos visuais. Então, tá na coluna de gols marcados, é, se é dois ou mais, fica vermelhinho. Hum. Na coluna de gols sofridos também, se é dois ou mais. Não, se é um ou mais, fica, fica vermelhinho. É ah, saltar os olhos visualmente. Exatamente, aí Vitória, azulzinho. Derrota, é vermelhinho, então você ordena isso aí, você consegue identificar padrões mais fácil. Aí cê, eu vou lá, solto o fio, ah, só no brasileiro, só fora de casa, só dentro de casa. E às vezes você acha uns negó... São umas estatísticas, às vezes, irrelevantes, mas não deixam de ser curiosas. Uhum. É... Uma, uma estatística que eu soltei, embora essa, essa não tenha sido uma estatística que eu descobri, porque eu peguei numa das enciclopédias que o São Paulo publicou, uhum. que era aquela do Igor Vinícius, tá, tá chegando perto, né, naquele momento, de ser o jogador com mais é, jogos invicto no Morumbi pelo São é, Paulo. Bem Olha, interessante, interessante mesmo. E, e isso Escala tava lá na, nas conversão. 4 mil páginas da enciclopédia não, é, que eles publicaram, é, e eu achei aquilo meio por, Morumbi, por acaso. É, e aí, oh, o Igor Vinícius está chegando no Pedro Rocha, faltam. Três jogos, dois Caramba. jogos, um jogo, alcançou e passou. Aí, Carpini, é. bota o Igor Vinícius que está mais contra tranquilo. O Aí, ó, contra o exato. Lê, mais uma pro nosso querido convidado aqui, o Ale Giebrecht. Bom, Ale, é, eu queria saber de você é, o que, que te é, instigou a, a se tornar São Paulino. Assim, foi algo de infância, foi algo do seu pai, algo familiar... É, ou foi, você tipo, parou ver um jogo do São Paulo na TV, bateu o olho ali no, no Raiz jogando e falou: Bom, você São Paulino? Ah, meio que desde que eu me entendo por gente, eu, eu, eu sempre fui São Paulino sem ter absolutamente nenhuma dúvida disso. Porque meu pai é São Paulino. É, e você é a quarta de geração de São Paulino? Eu Paulinos, sou a quarta geração engano, de São Paulinos. Né? Embora assim, o, o meu bisavô. Torcer o paulistano, virou São Paulino, certo. mas ele não é o pai do meu avô, ele é o sogro do meu avô. Certo. É, mas a minha avó é São Paulo. Minha avó vai fazer Deus 101 anos. Managem. Ela é São Paulino, embora ela nem lembre provavelmente que futebol existe nesse momento. <laughs> mas é, ela é São Paulina, não liga para futebol. Ela casou com o, com o meu avô, que era São Paulino. Eu não sei por que ele era São Paulino, porque ele nasceu no Paraná. Uhum. Ele veio para São Paulo com 11, 12 anos, por aí, é, em algum momento aí, com 11, 12 anos o São Paulo já existia, em algum momento aí ele virou São Paulino, né, não sei exato, meu avô era, era de 21, e nasceu no, dia, no mesmo dia do Barbosa, o goleiro, exatamente no mesmo ah, dia, uhum. e... E eu não sei por que ele era São Paulino. Talvez fosse por influência do meu bisavô, como sogro dele. Talvez fosse por influência da minha avó, embora a minha avó não ligasse muito para futebol. Mas o fato é que ele era São Paulino. E o meu pai era São Paulino. É São Paulino também. Mas ele, ele sempre conta que ele passou a acompanhar futebol assim radicalmente na Copa de 62. Olha só. Então a Copa de 62 virou a chavinha uhum. nele. E eu era São Paulino. E eu precisei também ter uma chavinha virada. Porque eu odiava futebol. Jura? Eu que odiava isso? futebol. <laughs> eu era são paulino, vestia a camisa é. de São Paulo, gostava do São Paulo, mas eu odiava futebol. Eu não gostava de ficar assistindo futebol. Eu, eu gostava de jogar futebol, uhum. gostava de jogar botão, assistir futebol. E a estádio nem pensar. Ah, e até meu pai, meu pai me levava uma vez ou outra, mas assim eu nem nem lembro direito. Assim, eu, eu devo ter ido uma ou duas vezes nesse período. Aliás, eu fui duas vezes nesse período. Não sei quais foram os jogos. Uhum. Meu pai disse que um foi uma, um jogo da Copa da Copa São Paulo no Pacaembu, talvez em 82, 83 por aí. Ele acha é que talvez tenha sido o Atlético Mineiro, não uhum, sei. Uhum. E o outro foi um jogo com a Portuguesa, esse eu tenho memória de flashes no Morumbi. A, na minha memória de flashes, o São Paulo perdeu e tinha o Gilmar jogando. Não existe um jogo assim. Gilmar lateral? Não, o Gilmar goleiro. Ah, Gilmar goleiro. Não teve uma vitória é. da Portuguesa? Não, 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 te, não, teve, mas o... O Paulista que, 85, é, alguma coisa assim? É. Então, é que eu não lembro se não tinha o Gilmar ou tinha alguma que coisa, coisa assim... Que falhou que, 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 que não batia. É. E... Para mim, foi a Copa de 86 que girou essa chavinha. É, o Carecone, né, meu? Ah, Na Copa de 86, eu comecei a, a ficar Carec fanático Miller, por né? futebol. É, e aí, eu, eu demorei um pouco para jogar esse fanatismo, para acompanhar o São Paulo da mesma maneira que eu acompanho a Copa do Mundo. Mas, assim, a, o brasileiro de 86, eu já dei mais atenção. Uh, o Paulista de 87, né? ainda mais com o título do brasileiro é, junto, né? dei ainda e... mais atenção. Mas assim, a, aí virou de vez quando? Julho de 87. A gente fez uma viagem de carro para o Sul. Meu pai que sempre comprava a placar. Ele comprou a placar 894, que tinha o PITA na capa. Uma matéria do Marcelo Laguna. ó oh, Grande Laguna. Grande Laguninha. São paulina também. Abraço pro Gêna, Laguna. Grande. Gênio. E... Vamos trazer o Laguna aqui. Vamos. Tá? Oh, boa. E aí, é, eu devorei aquela placar. Eu li de cabo a rabo no carro. A gente foi para. desceu para. Curitiba, é, Londrina. Joinville. é A gente fez um negócio meio assim, Curitiba, Londrina, fomos até Joinville, fomos até Carlos Renault. Putz, é, o nome daquele time, cara. Eu tinha no botão. O, o, o meu pai tinha estudado na escola com, com descendentes do Carlos Renault. Olha, sensacional. E fomos até Balneário Camboriú. E foi sua companhia de viagem essa revista? Foi a minha companhia de viagem. Eu, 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 não é só que eu devorei, eu li de cabo a rabo. Eu li de cabo a rabo, acho que umas três vezes <laughs> o pior que eu isso a sua primeira grande memória que São Paulo assim um jogo do São Paulo que foi sua primeira grande memória grande memória assim as primeiras memórias assim de flashes é, eu lembro da final do Paulista de 85 e olha eu tinha nove anos ali é, eu lembro de flash porque porque eu não ligava uhum. né? eu, eu não lembro da final de, do Brasil de 86 porque meus pais não me deixaram assistir era tarde Vixe, eu tinha aula no dia seguinte era tarde à noite e eu morava Guarani, em Alfaville e eu estudava você no Porto jogo? Seguro você do, foi no jogo? do lado do não não foi o jogo vi na televisão eu, eu estudava no Porto Seguro do lado então a gente tinha que acordar muito cedo para ir para a escola então jogo noturno esquece, turno, esquece. É. Não, não não tinha condição Ale para você qual foi o melhor e o maior jogador da história do São Paulo. Digo, faço essa distinção porque o melhor talvez a gente possa falar nos números, nas estatísticas, né? Enfim, em termos de aproveitamento. Não sei se já chegou a fazer esse levantamento. Mas o maior é em termos, digamos, mais metafóricos, mais subjetivos. O que, que você. Você tem posições identificadas essas, essas posições? É que eu, eu, não sou, eu não sou um cara muito de coisas subjetivas. Eu gosto do um negócio bem tá. objetivo. Mas. Beleza. É, dito isto, tem, tem um negócio que é bem subjetivo, mas eu gosto de dar essa resposta porque eu, eu, eu gosto de, de, de lembrar a memória desse jogador, que é um jogador que quase ninguém ouviu falar, mas é um cara que ele foi muito grande na história do São Paulo Araken Patusca. Esse cara. O, exatamente lá na, na primeira versão ele jogou também depois na segunda mas na primeira versão ele foi um dos líderes do elenco na briga com a diretoria para não deixarem fechar a porta, as portas do clube uhum. então o cara foi grande desse jeito para bater de frente com a diretoria não vamos suspender não sei quê, não importa o cara estava lá brigando brigando pelo São Paulo mais do que os dirigentes da época Eu acho é. isso assim é, é um negócio muito muito emblemático Sim, Tá vendo, cara? Bom, legal. E assim, que você viu jogar, vai, então, que você viu jogar, qual que é o jogador mais emblemático do São Paulo? Olha, eu, eu assim, memória de infância, eu, eu gostava muito do, do Serginho Chulapa. <laughs> é, e olha, assim, é eu não gostava de futebol. É. Né? Eu não gostava de assistir era futebol, o personagem, Mas né, era cara? o personagem, porque Também tinha um negócio. A gente ia, eu tenho uma memória vívida de quando eu era criança, e eu, aí eu devia ter, sei lá, 4, 5 anos. Mas eu, lá no quintal da casa da minha avó, que a minha avó mora nessa casa há 74 anos. Uhum. E, e assim, é, é num, um quintal grande, daqueles que tem, tem uma, um muro de arrimo imenso atrás. Sei lá, 10 metros de altura. Caramba. É muito grande. E piso de caquinho vermelho. Entendi. E tá, jogando bola com, com meu pai e o meu irmão. Meu irmão, assim, a gente tem a menor diferença de idade que eu conheço entre dois irmãos. Não, não chega a 11 meses de diferença. É. Emendou mesmo. E então a gente sempre foi, foi muito, muito próximo nesse, é. nesse uhum, sentido. Legal. Brincava junto. Não tinha uma grande diferença. E aí botava para jogar e o meu pai falava, falava pro meu irmão. Você é o Serginho e falava pra mim. Você é o Renato. Ah, o Renato é que... Eu, o eu, Só que carinhoso. eu não queria ser o Renato, eu queria ser o Serginho. Não, não é, não é. É. Então, é, essa, essa memória afetiva ficou sempre pra mim. Hum. Eu, eu, e hoje em dia, se você parar pra pensar, o Renato tem muito mais ligação com o São Paulo hoje é, do claro, que o Serginho. É. Que foi pro né? Santos. Né, Mas tá. quando fica a, a memória, essa memória de infância, é, é um negócio que você não consegue largar. É, sim, é Você você. É Rogério Senni? Senista? Sempre... Ou... É Rogério Ceni. Mas dúvida. cenista em todos os sentidos, até na, na casa mata, como diriam os gaúchos? Cara, eu sou muito cenista. Eu acho que, para mim, o único ponto é a passagem dele como treinador. Eu acho que foi meio conturbada. Acho que poderia ter sido melhor, mas em questão de jogador que eu vi jogar, pô, Rogério Senni, pra mim, acho que. Na, na, pra mim, nunca vai ter um jogador, por mais que fique 20, 30 anos no São Paulo, que vai ultrapassar o que o Rogério Sérgio é, é, é o meu caso com o Serginho, porque é. a memória de infância, a memória é. afetiva. Então, torna o cara ainda maior do que ele já é. E a é. estatística dele ser o maior artilheiro com a camisa do São Paulo também corrobora isso para você? Quando, quando, eu, quando, quando ele cresceu assim é, na, na minha memória afetiva ele eu não sei se ele já era o maior Óbvio, ele já tinha bastante bastante uhum. gol mas uhum. ainda uh, talvez não fosse o maior porque ele só ultrapassou o Gino Orlando em 82 é. isso a gente está falando de 80 81 Entendi. provavelmente Entendi. Né? então não é, é difícil de, de dizer eu, provavelmente eu nem sabia disso uhum. o, o Rogério Senna, na sua memória de torcedor assim ele <laughs> ocupa que espaço <laughs> Ah, de gratidão. Pô. É, é um cara que. Ele surgiu dentro do São Paulo. Eu, eu lembro, o Arnaldo vai, vai lembrar dessa sensação também de tipo, pô, São Paulo talvez perca o Rogério porque tá segurando o Zé. E pô, você tá pensando no Zete, pô, qual que o Zete fez, e você está pensando, pô, esse cara talvez tenha que sair para um cara que você viu é. jogar poucas vezes entrar. Né? É. É, é, um, é uma sensação daquelas agridoces. É um negócio. Assim, não chega a ser um paradoxo, mas é uma, uma, uma sensação estranha. E, e eu era muito defensor de, tipo... Sabe, tem que Tem que colocar o Rogério. É, mas mas eu, quando eu penso também na, na maneira como eu pensava nessa época, é engraçado porque eu, eu tinha esperança em praticamente qualquer jogador. Eu, eu achava eu, eu gostava do Pedro Luiz. Então, <laughs> Pedro, que, nem, nem, né, que nem veio, que veio da, da base. Da né? Então eu, eu pensava... O é um jogador... Eu gostava do Sandoval. Sim, o Sandoval útil. teve bons jogos. O William Maluco. Você gostava do William Maluco? Mas só eu gosto. Só você. Gosto, cara, você lembra do William Maluco, Maluco que veio lá da, do México lá? Eu, sim. É, Essa é coisa bem recente. É, mas né? o Arnaldo boa, não boa, esquece, sim. jamais. Deu uma voadora na Rabo na de arraia, cara. segundo o Tirone. Deu uma rabo de arraia contra o entrou, Vasco. Entrou contra o e tirou, quebrar, tirou, e o estirou a do Palmeiras foi quebrado. Estirou a perna e foi substituído. Foi, Sérgio minuto. Não foi, estirou. Teve um problema no joelho. Joelho, maravilhoso. Cara, esse cara é esse cara esse cara a história o William é maluco maluco porque virou esse cara a história dele é muito maluca ele era ele foi revelado pelo Palmeiras e era um jogar jogava Sim. canhoto jogava do meio para frente era considerado um vai ó habilidoso guardando calma, as proporções calma. tipo um Hendrick, hum. que era forte canhoto fazia gol é. ah a revelação do só o Palmeiras estava numa bagunça ba levou, ele saiu moleque e foi jogar no México uhum. e sumiu Aí o Thiago Volpe, ah, grande goleiro, Thiago, foi quem indicou o William pro São Paulo na época que o Crespo. Tava pedindo um jogador? Um pouco antes do Crespo chegar, o Crespo indicou esse jogador, quando essa diretoria entrou. Uhum. E os caras precisam de um. Ele falou: esse cara é o jogador mais competitivo com quem eu já joguei e contra quem eu joguei no México. Sim. O cara, ele não aceita perder. E pra tirar um time da fila, precisa, precisa de, um de um cara, cara desse. desse. Aí veio o William. Primeiro jogo da Libertadores, já deu uns três rabos de arraia. E eu lembro da... Não, e ele... Ah! Eu não falei o mais importante. Ele, nessa transição do Palmeiras pro México, ele teve um problema no coração. Sim, ele teve que parar operar. de jogar por não sei quanto tempo. Tá? Então... Pô, história e aí, comovente. No, no <laughs> jogo contra o Palmeiras, <laughs> o que quebra o jejum, né? O Luan faz 1x0, a, a bola bate na bunda do Felipe Felipe. Felipe Bom, o do bola, é. Aí no segundo o tempo, o, meu, olha o elenco do São Paulo. O Crespo é um gênio. Aí tinha o Luciano no banco, ok, que era uma arma, é. mas nos, ele teve que botar o Rojas aquele ponta. Sim, João Rojas, sim. Que já, meu, o joelho tinha estourado Estourado, estourado cinco ar. vezes. Ficou dois anos fora. Exato, cara. e coloca o William. Quando ele coloca o William, meu, o William bate em todos os jogadores do Palmeiras. É é ele, ele chega. Vau, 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 não, ele aquele jogo vai... era na, era na, era na, é na briga. Se a gente não pode ganhar na briga. Grande, William maluco. Mas, ó, o Alexandre, complementando a pergunta daqui do Leandro, é. Você ainda tem esperança de que o Rogério Ceni vai voltar a treinar o São Paulo? E por que não deu certo a passagem do Senni pelo São Paulo? As passagens, é, né? É assim o dar certo. É, se é. o dar certo é conquistar títulos, de fato não, não deu certo. Mas eu acho a, a passagem dele, essa segunda passagem, uma passagem até boa. Porque o São Paulo conseguiu seguir em velocidade de cruzeiro com um elenco que tinha suas limitações, limitações né? é. até pelas limitações financeiras do clube. E não era um, não era um elenco ruim, mas também uhum. não era um elenco assim... Ah, precisa ganhar tudo, é um absurdo ele não, não ter ganhado nada. Uhum. Eu sei que eu não sou maioria nesse pensamento, mas eu realmente vejo assim... Porque eu sou defensor natural do trabalho de continuidade de técnicos, embora, neste momento atual, eu esteja revendo uma parte disso, que é, assim, eu, eu acho que a partir de agora você vou ser contra o São Paulo apostar em técnicos jovens. jovens porque a gente já viu o que aconteceu com, é, com, com o Jardine, é. antes com o Rogério, o é. próprio Rogério na primeira 2000, passagem 2000 dele, 17, 17, né? 17. né? e talvez o São Paulo realmente não seja um pra, lugar... Pra amadores, pra... É, você sabe que, é assim, se a gente mas dá certo com o Rojas. Passar pela história. Não, não, menos. Técnicos interinos, okay. Rojas e Milton Cruz, uma coisa. uma aberração é, histórica. Foi uma aberração. É, mesmo o mesmo Morici, a, a primeira passagem. Sim, depois não, que o telefone foi, foi, teve uma segunda, não deu, Veio o Dario Pereira no lugar dele, o Morici, que a gente conhece, vem. Pela terceira depois, vez de ser Depois de, de ser campeão no São Caetano, no Náutico e vem. É, e o São Paulo é um time que cultua técnica. E no Inter. no Inter. No Inter. No já Inter. tinha sido campeão. Vice-campeão. É, já... Do campeonato do Edilson. Pois é. Então, é, cara, normalmente o São Paulo, mesmo e nos períodos difíceis, o São Paulo costuma recorrer a técnicos experientes. Como foi o Carlos Alberto Silva em 89, por Mi, exemplo. Minelli. Que volta, né? Depois de ter ido bem em 80. Minelli, nem, nem se fala. Tele... E essa, essa, cara, essa coisa do, do Carpini, sinceramente, até hoje eu não entendi qual foi a, a ideia. E se é uma ideia de tomar a decisão em colegiado... De alguém que sabe? supostamente entende de São Paulo que é o Município Ramalho. Pois é. Mas, mas assim, eu, eu entendo a escolha do Carpini. Uhum. Eu, do, diante do cenário que estava lá, eu entendo 100% a escolha do Carpini. É, mas... O problema uhum. é que talvez o São Qual Paulo. Que é o não... Cenário? De não ter opções. De não ter opções, assim, e considerando que o Zubeldia, que também é um técnico jovem. É... Meio que. Teria fase de adaptação. Não, não, não é nem isso. É, parece que ele desnovou, desagradou né? o pessoal lá, ah, não, não gostaram postura, de algumas atitudes e tudo mais. <coughs> e, é, só que então eu acho que o São Paulo talvez não seja o, o mesmo São Paulo hoje, que era o São Paulo que pegou um Cilinho, que não é. era um técnico jovem, mas era um técnico Sim, que tinha pouquíssima é, experiência em clubes grandes. Um, era um risco, era uma. É. De fato, o Cilinho, mesmo não sendo jovem. Foi era, motivo de piada quando foi, foi contratado. Foi mesmo. Pra mim, pra mim o Rogério Seni só não deu certo no São Paulo acho que por conta do da, do ambiente né ele não não tem muito essa administração de elenco a, até pela figura que ele tem no São Paulo mas se você for olhar por exemplo no Bahia hum. o Bahia é, recentemente o Bahia passou 11 jogos sem perder o Bahia tem números assim que acho que poucas vezes esteve na história porém na entrevista pós Bavi que ele perde <laughs> é isso. Ele chega e aponta que o time Cara, não tem meio campo, entendeu? Se, se ele perder esse Bavi, eu não sei se ele... Cara, Os então, é eu... assim, é um desafio. É o que eu, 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 eu tá, grupo City agora. Eu né, tava mas... voltando do Rio de Janeiro de carro é, um pouco antes da partida. O Bavi foi antes de Santos e Palmeiras, é exatamente. Sim, quatro, é quatro. É. Cara, eu fui ouvindo a entrevista do Rogério. Tem mais ou menos 15 minutos. Cara, me deu um flashback ah. das entrevistas pós-derrotas no tempo do, do São Paulo, quase morri, cara. eu falava, meu, para de falar. Falou outra coisa. Meu, cara, ele expõe todo mundo, cara. Que falta jogador. Eu né? acho eu que amei o isso ótimo, campo. Mas, eu, eu cara, acho isso. Mas é um efeito devastador. Sim, sim. É, é, o, do, eu do, entendo do, do, o defeito. O do time dos outros mas, é maravilhoso. Não, mas para você entender o que tá, tá acontecendo okay. lá ah, não, dentro, esse, isso não, é muito É verdade. Para ah, nós. Para nós jornalistas, é porque assim ele vai. A, assim, as coletivas ele do vai Corival, um... não vão. Não, nada. Não, não sai nada. Se ele é? espreme, não sai nada. Mas não nada. tem uma crise, né? A coletiva do Dorival é impossível ter crise. O Tirone ficava. Saibamos. Vou anotar teijamos. tudo que o Dorival falou. Ele ficava anotando só o tempo verbal. Ele, aí acabava a entrevista. Ele falou: <laughs> Eu não sei o que o Dorival falou. Eu ah, falei: claro, vocês vão ficar prestando atenção no. No saibamos, futuro de subjuntivo. Não, e ele, ele ah. só mete lá. O Dorival, a saída dele é. São situações. Situações é a saída do Dorival e, e pela, sempre... pela, pela direita. E ele. ele sempre fala do se, si, né? Se. Si. For comprovado, se aconteceu. É, é, isso aí não, já é, é problema depois. Não, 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 não queira tirar nada não. de falta da entrevista do Dorival. O Rogério, mas o Rogério vai além. Ele, e não, assim, ele o Rogério, passa ponto. Quando ele era goleiro, e eu cobria muito São Paulo, ele raramente falava em derrota, cara. Então, era muito difícil você ouvir o Rogério pós-derrota. Ele normalmente chegava em momentos especiais, mesmo ou campeão, grandes me, vitórias. Mesmo, em, mesmo sendo campeão, ca, capitão do time, né? Mesmo sendo uhum. capitão do time. É, e cara, ele pós derrota, pós derrota em clássico, ele, alguém devia censurá-lo. Você não pode, se alguém cuidasse da carreira dele, yeah. o Maurício Barros, nosso grande, outro que tá tirando férias, sabe? Tá em brincadeira, ele, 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 ele foi pé frio lá pro time do Sara lá, foi perdeu o pro jogar. Leicester, exato. E ia ver, cuidado que ele ia ver o, o Newcastle agora contra o Everton. Porra, não viu o Ele 4 então 3. É, exato. Não, mas então, o Maurício Barros, quando ele saiu da SPN, ele me chamou pra mostrar e falou, eu tinha uma ideia. Ele falou, cara, vamos fazer assessoria de comunicação pra grandes jogadores. Pra um ou outro, não pra. Ah, 700 mil. Temos 500 caras. E ele pensava sobretudo no Rogério. É... Pra ajudar. É, exato. Mas assim, pra. É... Dialogar antes do cara ir a público. Por mais puto que o cara esteja, o cara perdeu. Os caras precisam saber se comunicar, tem, tem cara. Senão, aquela... não dá. Tem até aquela entrevista dele, acho que é no intervalo de um jogo que o São Paulo tá perdendo, acho que, é, se eu não me engano, foi contra o Corinthians. Hum. Que ele. O cara da Globo chega nele e fala, pô, Rogério, o que, que tá acontecendo? Ele, pô, nós já estamos uma e é. os caras ainda estão querendo ferrar com a gente é, então ele, é, ele sempre teve é. esse perfil de falar o que dá na telha né não, e, no, e no São Paulo né ele teve muita essa coisa sanguínea né, de falar assim ah não se, se não ganhar a sul-americana eu vou embora não, não não vou cobrar multa não tem... sabe que é... é isso isso eu já acho bom, isso eu já acho demais é... que é meio Passa que assim um especialmente quando, quando o cenário não, não que, se cumpre né que flerta o é. populismo é. mas também se você pensar como profissional, é uma puta de uma decisão de merda, que não faz sentido e nenhum. E que parece de ter sido tomada de cabeça quente, exato, né? Exato. Bom, é, que mais que a gente tem para falar aqui? Ó, uma pergunta aqui do Superchat do Rafael Batista. O pessoal adora. Acompanho anotações de seu trabalho é fera. Que tema mais te irrita? O jogo das barricas ou o rebaixamento de 1990? Abraço. É difícil até escolher, porque são dois assuntos sem pé nem cabeça que, que terraplanistas seguem tratando como... Ah, mas o Zete e o Tele falaram. Sim, eles erraram. Você está dizendo que eles mentiram? Erraram, é. É, não, é. Não conheciam o regulamento, não é, porque o pessoal. Fala, ah, porque foi, é, foi porque foi. Tá bom, então vamos lá. Que o regulamento dizia que, que, que existia rebaixamento, não? Ele dizia explicitamente que não haveria rebaixamento. Sim, São Paulo jogou a segunda divisão no ano seguinte, não? não. Então, como você pode dizer que São Paulo foi rebaixado? <laughs> Aí, ó, é Labiroso, assim, é isso. Não, não, isso não existe, essa coisa, essa discussão. E, e tem uma, esse esse tema, ele é tão saboroso que ali é, volta, disputando um outro módulo, Sim. mas... É, campeão. É campeão, e é campeão com requintes, né? Tipo, passa Sim. pelo Palmeiras no quadrangular com duas... É, um 4x2 maravilhoso que o Macedo. Joga. Um, um dos dois melhores jogos que eu assisti no estádio da minha vida. Cara, o São Esse Paulo jogou Macedo? pra cacete. É. O que o Miller e o Macedo jogaram? E o Macedo jogou, foi a melhor partida do Macedo. São Paulo fez 1x0 Palmeiras empatou. São Paulo fez 2x1 Palmeiras empatou. E São Paulo fez 3x2 e fez 4x2. jogados E aí o segundo. Jogo, Procurem no YouTube os melhores jogos. É momentos. espetacular. Boa. O Macedo ali ele jogou como o Miller nos, nos grandes nos tempos. tempos E aí tem lá, acho que era o Botafogo, o Ribeirão, mais um outro. Não sei se é Novo Horizontino tal. É, e tal. Aí o último jogo é Deixa contra o Palmeiras. É. E o São Paulo jogar pelo Botafogo empate. Botafogo Guarani. Botafogo e Guarani. E o São Paulo jogar pelo empate contra o Palmeiras para ir para a final. Uhum. E aí 0x0. Zero zero. É, e com o São Paulo tem da vantagem do empate porque tinha feito melhor campanha num grupo mais Perfeito. fraco. Sim. É, Porque mas tava, da, no, da, tava no regulamento. Sim, exatamente. Sim, agora, Já. esse 0x0, o que o Z pega é. Ele tem uma defesa de uma cabeçada que é espetacular. Tem uma foto que saiu no Estadão no dia seguinte do Zete se esticando pra fazer a defesa é, também. É cara, sensacional. E, e aí, afinal, contra o Corinthians, Bom, foi aquele jogo do Raí, o três horas, do primeiro jogo, depois era só. <risos> <risos> <Entendeu>? <risos> ah, <risos> ah, saudades. Raí também, pelo amor de Deus, venha no tricolor Você vai lá ver Terror, o Macron legal? Macron. Tem que vir, vir aqui, pô. Aí isso. Fala, ali O Ale falou que esse foi um dos dois melhores jogos que ele viu no Morumbi. Eu fiquei curioso pra saber qual foi o outro grande é, jogo é, que você é boa, viu no São Paulo 2, Flamengo 2, decisão da Supercopa Tuta Libertadores de 93. É. Espetacular aquele jogo. Você pega os melhores momentos desse jogo, é. você imagina, você, você, se você olha assim, você pensa assim, não, peraí, tem mais de 90 minutos aqui, não é possível. Não é possível é, ter foda. tido tanto lance, lance perigoso assim. É um jogo que podia ter dado fácil, sei lá, 6x6, 8x8, é, o zé tem umas partidas. foi uma né? das partidas. Umas... Teve aquela do Paquembu lá também, da Libertadores também, né? de 94. Ah, mas o, o Palmeiras massacrou, né? Então, exato. Porque ele fechou o gol, Zete, exato. o ah, zé O Zete. O Zete nossa, assim, e mesmo assim, quem teve o pênalti absurdo não marcado foi o São Paulo. Não, foi o, o... Né? o César Sampaio, né? Ou o Sa... Kleber. Arranca a cabeça do Euler, assim. Uma coisa... Eu lembro que foi no Euler, mas eu não o... lembro quem Bom, foi. Do... Mas esse jogo do Flamengo Supercopa, o São Paulo vence nos pênaltis, foi um... Uma das partidas que eu invadi o estádio eu invadi algumas é. vezes o Gramado. Maravilha. Não, quando você ia no Anel inferior ou na geral ou na numerada foi. inferior. Era a pra... é, você tinha que dar um pulinho razoável, mas hum. você cai lá dentro e bora. Foi. 2006. Não, eu, tava em, cima. eu tava em cima. No jogo com o Atlético Paranaense, no brasileiro, eu fiquei no Anel Inferior para invadir. E aí ali foi quando no eles começaram tipo a colocar. É, quando comecei, não, a, a PM em volta. Ah, é, eu, eu fizeram um, é, os cordão, PMs em volta e não, não tinha jeito. Eu invadi também São Paulo e São José, Campeonato Paulista em 89. Eu tava rico, nesse jogo, mas eu tava no, na numerada. Não, o martingue foi o Bragantino. Esse, esse jogo foi 0x0. jogo 0. foi 0x0. Gol Galei... do André Luiz contra no, no jogo de Na primeira ah. partida. E o segundo jogo foi 0x0. O Santos ainda chuta a bola um travessão do Gilmar. O Gilmar era rabudo pra cacete. E meu, eu tava apinhado o estádio de uma forma. Aí assim, você invadir é quase uma forma de você ter um respiro. Assim. 97 mil pessoas. Esse é o maior público que eu tenho no Morumbi que, é, que é o que eu estive Neymar, vou pegar o autógrafo no Neymar. É um o o, o nosso tempo está quase acabando, eu lembro, é mesmo, mas, mas já foi mais é, maravilhoso. É, tem duas coisas que eu acho que a gente vale ainda falar. Você estava falando no começo da nossa conversa que você guarda muita coisa, né? Tem os jornais, tal, não sei o que. Você vê aqui que a gente também tem alguns artefatos <laughs> maneiros aqui. Qual que é a sua preciosidade na sua coleção? Assim, é uma camisa ou é uma, é uma publicação? O que que você tem que você mais assim é a a tua relíquia de tudo do São Paulo que você tem na sua casa. Ah, eu gosto, eu gosto de jornal físico, não uhum. tá adianta. Então eu tenho assim, eu tenho encadernado as páginas do JT do Caderno de Esportes entre 2008 e 2012. É, eu, e aí e mais um monte de jornal encadernado separado da t, t, jornal de títulos uhum. Eu gosto daqueles jornais de títulos antigos que o meu pai guardava e ele e ele me deu e, que começam no Paulista de 70. Então eu tenho lá o Estadão do Paulista de 70, o JT, aliás, a edição de esportes do do Paulista de 71, é, tem um monte, assim, dos títulos de 70 para cá tem sempre um jornal lá em casa, o jornal físico mesmo. e Isso sem falar na minha coleção de jornais antigos que eu fui fotografando ao longo dos anos, tem mais de 500 gigas, então o jornal dos anos... 30 para frente aí ah, que, que é biblioteca do estado arquivo do, arquivo, arquivo do público do estado, do estado. É, então eu vou muito lá ia mais ia com mais frequência mas ah. eu tive lá faz no um mês passado então eu fotografei só já se conhece pelo nome lá sim sim vai, e Maravilhoso. e é, é bom isso porque assim fui construindo um arquivo ó, um arquivo que que está lá para eu consultar é, o que, que você pretende fazer com isso ah, Isso eu uso para as minhas pesquisas, mas o que eu fiz é, como, como a pesquisa ali não é só do São Paulo, mas é também de São Paulo ah. é, eu catalogo os assuntos da cidade. Então tem muita foto legal dos anos 40 que mostra a cidade como ela era e que tá ficando do tá acumulando pó no acervo do jornal normal e tá lá no arquivo muito bem cuidado mas está para ninguém, ninguém, ninguém quase ver, ver. Ninguém ver então eu vou eu, eu tenho montado uma planilha que eu coloquei até o acesso público a ela é, com os assuntos. Então, se alguém quiser pesquisar sobre, sei lá, Ladeira da Memória, vai lá, procura Ladeira da Memória. Então, diz, ó, no Diário Popular de 14 de dezembro de 1942 tinha uma, uma matéria que fala da Ladeira da Memória. Depois, no Diário da Noite de não sei quando, tem outra. Então, ajuda alguma. Pesquisa. Eu tenho a esperança de que isso ajude algumas pessoas que vão fazer pesquisas sobre assuntos da cidade uhum. a acharem mais fácil determinados materiais que teria que pesquisar em milhares de jornais para achar. Uhum. Por isso, Ale, eu te faço a seguinte pergunta: né? duas, na verdade. Você hoje vive do anotações. Sim. É o meu ganha-pão. Legal. E, cara, é, é muito legal esse trabalho. Então, poxa, né? Mais uma vez te agradecer aqui pela sua presença, por esse serviço que você faz pro São Paulino, né? E explica pra gente como é que, como é que funciona é. A, a monetização, como é que a pessoa recebe? Pode... Como é que a quais... pessoa isso é o serviço se completo inscreve, do... recebe como desse é esse é? produto é? É o anotações ele sai diariamente, exceto quando o elenco do São Paulo é, tá de folga. Hum. Então, por exemplo é, ontem não teve edição porque o time estava de folga na no domingo certo. mas hoje teve porque o time voltou a treinar ontem vai ter amanhã vai ter depois aí não vai ter na no sábado porque o time vai estar tá de folga uhum. na sexta e funciona funciona assim então o quem assina o plano de 37 reais é, recebe todo dia um e-mail com um link para baixar o PDF daquele dia ele baixa o PDF é como se fosse um um jornal Ali depois aliás você me manda a gente põe na descrição aqui do, do programa é. e a pessoa fica mais fácil para achar isso e quem, e quem pega o plano é, de 24 reais re, não recebe o PDF mas recebe todo um dia todo dia um e-mail com as notícias uhum. só as notícias sem fotos sem estatística uhum. né? é um negócio como muito como mais fosse simples. Uma newsletter é, assim. é uhum. basicamente uhum. É, e o, a assinatura pode ser feita por meio da plataforma do apoia-se né apoiase barra Uhum. E tem, tem algumas pessoas que fazem o um plano anual, me pagam o, o ano inteiro com 10% de desconto, mas isso não dá para fazer na plataforma ainda. Uhum. então eu, é, eu, Combina por e-mail. Combina né? por e-mail, o pessoal manda um e-mail para mim no anotacoins.jogos anota do São Paulo.com.br. Uhum. E aí eu, eu, eu passo, tenho 10% de desconto. E, e vamos lá, já que tenho tricolaços hoje, Bom, a, né? até amanhã. Oh, Eu mantenho oh. o preço antigo. Aê, pra quem fizer o anual não, ou o semestral. O não, semestral não. tem 5% de desconto, mas ambos com base no preço antigo. Então tá bom, oh, Então, até as 17h30 do dia 3 de abril. Até às as as 23h59 de 3 de abril. Perfeito. Então você vai lá, manda Entra no sei assim, lá, o Alexandre vai garantir o preço. E ajuda, gente, porque assim, né, até. até acho que. Pra encerrar mesmo de fato o cara descobre coisas que a gente nem sabe como por exemplo que o setor popular do São Paulo que era para ser o setor mais barato do estádio é, é. e fomentado pelo camarote dos ídolos que fica ali do lado na verdade o camarote ficou mais barato e o setor popular ficou mais caro. É isso isso é sem falar que o que está no, nas três versões do plano de gestão da, do mandato do Casares era que o, o setor popular deveria custar 50% do segundo setor mais barato e isso aconteceu em pouquíssimos dos jogos é feitos verdade. no Morumbi. E, e, aumentou... e ninguém cobra isso dele e quando você cobra, alguém fala assim, ah, mas deve ser porque... Não, não é, está escrito no plano de gestão. E aumentou 53%, né? Eu vi, acho que a postagem Eu que você aumentou, fez... Não, acho que aumentou. É, a, média, a média esse ano é R$ 53,00, acho que aumentou 29%, 29% e o camarote dos ídolos diminuiu 10%. 10%. Então, assim, gente, ó, jornalismo é isso, cara. É fiscalização. A gente, óbvio, Perfeito. fala das glórias, fala do momento, fala das coisas boas que essa gestão fez. Talvez na questão é, da, do, da composição de elenco, etc. e tal. Mas clube de futebol é isso, gente. Como qualquer coisa na sociedade, tem que ser fiscalizada. Porque uma hora hum. o cara né, acha que é Deus, enfim, e acaba fazendo uma atrapalhada. Mas enfim. Ale, muito obrigado. Mais uma vez, parabéns pelo seu trabalho. É, vou aproveitar a promoção. E, Lê, é isso. Vamos então. Vai. Primeiro de uma... muitos, hein, Leandro? Né? Primeiro, ah, parabéns, rapaz. Ah, bela garante, estreia. Estreou bem, estrela bem oh, Arnaldo? Estreou bem. Grande torno de cereza. Grande. É. Ó, vai. Então uma rodada rápida. Palpite, São Paulo e Tajeres. 21 horas, quinta-feira. Em uma homenagem ao nosso convidado, São Paulo Marcará pela primeira vez contra o Taleres. Você vai terminar um a um e eu vou pra Paulista. Com um... É isso. É isso. Vou Lê. tomar uma na Paulista. Siga o meu palpite que eu dei num debate que eu fiz recentemente, um a um também. Um a um. Alexandre. Ah, eu gostaria de falar 52x0, <laughs> mas 1x0 eu comemoro como um 52x0. Olha, gol de quem? Caleri. Olha, Caleri. Olha tá vendo, cara? Tá apostando que o Caleri de... vai jogar, isso. Caleri vai entrar mordido por causa da, da última da, atuação da, dele em Córdoba. Da, da, do... Ah, do é verdade. Ficou puto, foi expulso. Boa, cara. boa, é isso. Então, ah, vou falar 2x1, vai, 2x1 Tricolor. Tá e, bom, o, bom. e o Caleri marcando um gol de 1x0, ele vai se aproximar ainda mais do recorde de, de gols abrindo o placar do São Paulo no, no século. Tá vendo? É, joga, isso, o jogador do 1x0. Isso é importante. É isso. Não é o Alexandre Paz. É jogador, jogador que levanta a taça. A taça. A taça. É, jogador que levanta a taça. Galera, esse foi o Tricolaço número 34 com o Alexandre Guisbrecht, editor do Anotações Tricolores. Puta serviço para quem gosta e acompanha de perto o São Paulo. É isso, até a semana que vem, se Deus quiser com uma vitória na estreia. Tchau.